Olá, boa tarde. Falamos ao vivo do Plenário Mário Shows, onde em instantes terá início a segunda sessão ordinária de 2017. E você que nos acompanha já sabe que as sessões acontecem todas as terças e quintas-feiras, sempre a partir das cinco e meia da tarde. Nas sessões de terça-feira são votados requerimentos, indicações, moções e diversos outros documentos. Além disso, acontece o tradicional pinga-fogo, aquele momento em que os vereadores vão à tribuna para debater. A ter assuntos de interesse de toda a cidade. E já nas sessões de quinta-feira são votados os projetos de lei. Emendas, decretos legislativos e resoluções. Lembrando que você também pode acompanhar as sessões ao vivo pelo nosso portal na internet, câmara.sjc.sp.gov.br. Também pelo nosso Facebook você acompanha notícias sobre tudo o que acontece aqui na Câmara e as sessões plenárias em tempo real através do Twitter. Além disso, todo o material exibido pela TV Câmara fica disponível na íntegra no nosso canal do YouTube. Vamos agora a um breve intervalo. Câmara de São José, a vida da cidade passa por aqui. Convoque o senhor secretário, vereador Rogério Sim... Boa tarde, presidente Juvenil Silvério. Pela segunda sessão ordinária, dia 7 de fevereiro de 2017, a presença dos vereadores, estão presentes os seguintes vereadores. Vereador Juvenil Silvério, vereador Robertinho da Padaria, vereador Ciborg, vereadora Flávia Carvalho, vereador Dr. Elton, vereador Walter Hayashi, vereador Maninho 100%, vereador Marcão da Academia. São esses os vereadores presentes até o momento, senhor presidente. E vereador Roberto do Eleven também. Havendo número legal sobre a proteção de Deus e levando o poder na né, do povo, declaro aberta a segunda sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 17 Legislatura. Passaremos agora ao rito de posse do nosso vereador Gilson Ribeiro Campos. Iniciaremos esta sessão dando posse ao suplente Gilson Ribeiro Campos. Para tanto, peço ao senhor secretário, vereador Rogério Ciborgue, que verifique se foram entregues os termos de desincompatibilização, termos de renúncia ao direito do sigilo bancário e declarações de bens em atendimento ao disposto no parágrafo 2 do artigo 32 da Lei Orgânica do Município. Senhor Presidente, conforme solicitado por Vossa Senhoria e conferência dessa Casa, foram entregues todos os documentos do vereador Sr. Gilson Carvalho. Gilson Ribeiro Campos. Desculpa, Presidente. Sr. Gilson Ribeiro Campos. Convido o Sr. Gilson Ribeiro Campos para que preste o compromisso. Eu falo e Vossa Excelência. Repete, por favor. Ok prometo cumprir e fazer cumprir prometo cumprir e fazer cumprir a constituição federal a constituição federal a constituição estadual a constituição estadual a lei orgânica do município a lei orgânica do município e demais legislações em vigor e demais legislações em vigor defendendo a justiça social defendendo a justiça social a paz a paz e a igualdade de tratamento e a, a igualdade de tratamento a todos os cidadãos a todos os cidadãos está empossado no cargo de vereador o suplente Gilson Ribeiro Campos em razão da licença do titular excelência vereador Lino Bispo Informo a todos os presentes que nos termos regimentais a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Aproveito ainda para cumprimentar a Vossa Excelência, o vereador Gilson. Seja bem-vindo a esta casa. Tenho certeza que o Poder Legislativo ganha com a sua presença e pode contar conosco, com esta mesa diretora, com os demais vereadores. Tudo aquilo que for possível e podermos realizar juntos, conte conosco sempre. Que Deus te abençoe muito e que seja um mandato muito feliz a Vossa Excelência. Muito obrigado, presidente Juvenil, a todos os vereadores e vereadoras aqui da nossa casa. Né? É, um, é um prazer estar aqui presente com vocês, participando. É, eu acho que todos os vereadores, quando assumem a primeira vez, eles têm uma alegria muito grande no coração. Né? Então, eu, eu imagino essa emoção que eu estou sentindo aqui hoje, que todos os vereadores que assumiram pela primeira vez estão sentindo aqui hoje, né? então tenho certeza que para mim está sendo um dia muito especial. Agradeço a acolhida do vossa senhoria, né? presidente de Venil, a mesa e a todos os vereadores que estão nos acolhendo aqui nessa casa. E eu queria aproveitar rapidamente né? agradecer. A, se eu estou aqui hoje, é, o grande motivo são das pessoas que acreditaram no nosso projeto, nas nossas propostas. Né? 2.700 pessoas. Né, amigos que acreditaram no nosso trabalho. Agradecer às pessoas que abriram as suas residências, que participaram nas nossas reuniões. E devido a essa é, proposta, a esse trabalho, nós viemos aqui hoje é, ser empossados, estar representando a população de São José dos Campos. Então, agradeço de coração a todos que me ajudaram na campanha, nesse trabalho de estar aqui presente hoje. E estamos juntos, senhor presidente, para que... É, o que essa casa precisar. Esse vereador, quando aqui estiver participando, estaremos à disposição para ajudar a mesa, a casa e os demais vereadores. Muito obrigado e estou à disposição. Tá bom? Obrigado. Parabéns a Vossa Excelência. Quero ainda cumprimentar aqui Leandro Rei, ele que é. Leandro Rai, ele que é o nosso, é, colabora conosco aqui, juntamente entre o Legislativo e o Executivo. Leandro Rai, seja bem-vindo a esta casa. É, passo agora a palavra ao novo vereador Rogério Siborg. Primeiramente, é, parabenizar o colega Gilson Ribeiro por essa votação significativa. Primeira vez como candidato, tendo mais de 2700 votos em nossa cidade. A sua responsabilidade é grande, meu irmão. É tão grande quanto a nossa. Você é vereador de São José dos Campos, então faça jus a esse merecer. Represente bem a nossa comunidade, represente bem a população e pode contar com o Partido Verde, com esse vereador e com a mesa diretora para o que precisar dentro das normas e dentro da casa de leis aqui, tá OK? Parabéns a você, que Deus abençoe. E boa sorte nesse mandato. Solicito antes do vereador Marcão fazer as considerações, solicitar aos partidos que por gentileza indique quais são os vereadores, as lideranças que vão falar pelo partido. Com a palavra, vereador Marcão da Academia. Boa noite, presidente. Boa noite à mesa. Ao secretário Ciborgue, boa noite aos vereadores, público presente, aos que estão assisti assistindo através da TV Câmara. É, primeiramente, eu quero é, cumprimentar e parabenizar o nosso parceiro Gilson, que é um batalhador, um guerreiro, lá trabalha junto com a gente na região sul, tem um trabalho muito bacana à frente dos vicentinos é, da Regional Sul. E. Fez aos votos que tem. É, a gente só tem que parabenizar, cumprimentar, colocar também a questão da a importância de hoje estar aqui representando, principalmente aqueles que acreditaram no seu trabalho, acreditam no seu trabalho, e é, desejamos toda boa sorte. Pode contar também com esse vereador, que nós somos da mesma região, batalhamos juntos lá para as melhorias, para trazer essa melhoria, não só para a região, mas para a cidade. Para os segmentos e para tudo que for de melhor para a nossa cidade. Parabéns, Jussão. Suspenderemos a pauta por alguns instantes para a reorganização dos trabalhos. Reaberta a de sessão, passamos agora ao horário de pinga-fogo. Cada vereador terá o direito a cinco minutos ou dez, pelo tempo das lideranças. É... Questão de ordem, vereador Marcão da Academia. Obrigado, presidente. Presidente, quero informá-lo. E a todos os outros, os outros parceiros vereadores, é, que na última sessão, na quinta-feira passada, nós recebemos aqui na, na, na sala, Pedro Bala, a, uma comissão da cultura, que trouxe uma carta de compromisso que foi dada a cada vereador. Que essa carta pedia. Uh, a, man, a manutenção da Fundação Cultural, a manter, quer dizer, a Fundação Cultural como gestora da política cultural da cidade, como garante a lei orgânica do município. Item 2: definir com urgência o diretor-presidente da Fundação Cultural, Cassiano Ricardo. Item 3: com a construção de uma política pública para a cultura em comum acordo com a comunidade cultural e artística do município. Então nós recebemos, tivemos uma conversa muito bacana, foi a Comissão da Cultura e do Esporte, onde eu sou presidente, tem o vereador Esdras e o vereador Wagner Balheiro. Nós estávamos presentes discutindo justamente o que essa Comissão da Cultura é, é, estava buscando, que eles estavam muito preocupados com o futuro da Fundação Cultural. E deixamos colocados, né, vereador Esdras? A gente deixou colocado para eles que a gente traria informações... Que colocaria em reunião com a governança é, e buscaria informação devida à Fundação Cultural. E também uma construção de uma audiência pública né, para formar, começar a formar uma política pública real da cultura na nossa cidade. E aí, com uma conversa, justamente no outro dia seguinte, a gente conversando com o secretário de governança, o senhor Anderson Farias. É, estamos aqui também, quero cumprimentar a presença do Leandro Rai, que está tá, tá representando a Secretaria de Governança, também estava presente. E nessa discussão, fomos colocado que sim, vamos manter a Fundação Cultural. Foi colocado para eles. E até foi colocado quem que inventou tal boato, né tal boato que foi inventado. Mas foi bom a reunião para explicar isso. Também foi colocado que o processo da nomeação do diretor presidente da Fundação Cultural está em fase de finalização. Brevemente, entre essa semana ou a próxima, o nosso presidente interino, Aldo, vai convocar o próprio conselho da Fundação para uma discussão da aprovação das contas e do processo da lista tríplice. E, para finalizar. Para finalizar é, deixamos também que a gente o compromisso da comissão, do Estra e o vereador Wagner Balieiro, nós somarmos junto para começar uma construção de uma audiência pública, né, para buscar as políticas públicas da cultura, nós desenvolve desenvolvermos isso e fortalecer. Então a gente tem uma missão é, para frente, vamos aguardar ser nomeado presidente. Da Fundação Cultural, para nós sentarmos e começarmos a desenvolver essa audiência junto com a comissão e o conselho, da, da, e, as, e as pessoas que representam, a comunidade que representa a cultura na nossa cidade, para construir essa política pública real, com responsabilidade na nossa cidade. Era só isso que eu queria informar, presidente. Muito obrigado. Solicito aos vereadores que, por gentileza, indiquem os respectivos vereadores que ficarão é, responsáveis pela liderança dos partidos. É importante ir ao microfone, registrar no microfone é, a indicação da liderança, para que, em ata, fique constada essa liderança. Vereadores do PTB, o líder que vai falar. pelo tempo de 10 minutos, é o vereador Marcão. Líder do PTB em um acordo com o vereador Maninho, 100%, fica o líder vereador Marcão da Academia. Nobre presidente, registrado é a manifestação do PTB, Marcão da Academia. Calasans Camargo. Senhor presidente, queria me registrar como líder do PRP. Dez minutos é isso. Vereadora Juliana Fraga. Senhor presidente, a bancada do PT decide ao vereador Wagner Balieiro para dar continuidade como líder da nossa bancada. Presidente, é o PT anuncia vereador Wagner Balheiro. Vereador Elton do PMDB. Presidente, queria anunciar o que meu nome agora como líder da, do PMDB. Obrigado. Vereador Elton anunciou o nome dele mesmo como líder do PMDB. Vereador Robertinho da Padaria. Senhor presidente, gostaria de comunicar que eu sou o novo líder do PPS. Vereador Robertinho da Padaria, líder do PPS, nobre presidente. Vereadora Renata Paiva. Boa noite a todos. Também o meu nome, Renata Paiva, como líder do PSD. Vereadora Renata Paiva, líder do PSD. Esse nobre vereador, vereador Ciborg, também é, como líder do Partido Verde. falta o partido é, vereador Esdras. Boa noite, presidente. Quero indicar o vereador Valdir Ovarenga como líder do Solidariedade. Valdir Ovarenga, líder do Solidariedade, nobre presidente. Vereadora Flávia. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos. Quero indicar o vereador Sim. Roberto Deleven para ser o líder do partido. Sendo indicado o vereador Roberto Doeleven como líder do PRB, nobre presidente Venil Silvério. Nobre vereador Gilson, por gentileza, é, declare é, o líder do PR, por gentileza. O líder do PR declara o vereador Lino Bispo. Bom. Do PR o líder vereador Lino Bispo. É, nobre presidente, é, pelos nossos cálculos aqui ainda falta o PSDB é, declarar a liderança do PSDB. Vereador José Dimas aqui no microfone. Presente, boa noite. Nós do PSDB queremos é, indicar a nossa líder, Dulce Rita. Indicada a líder do PSDB, vereadora Dulce Rita, nobre presidente Juvenil Silvério. Dulce Rita, Dulce Rita. Nobre presidente, pela nossa contagem, todos os partidos já indicaram seus líderes. Não, falta um PSC ainda. O PSC ainda não foi indicado líder. Por gentileza, vereador Walter Hayashi. PSC me indica como líder do partido. PSC faz a indicação do vereador Walter Hayashi, não é presidente? Agora sim, todos os partidos indicaram seus líderes para essa gestão. Convido o vereador Wagner Baleeiro para fazer o uso do pinga-fogo. Vossa Excelência terá cinco minutos, ou, se preferir, o tempo partidário, dez minutos do tempo. Acordado com, todos. Acordado com os vereadores, vamos passar primeiro ao processo de votação, não é? Mas com a palavra, pela ordem, vereador Roberto de Leve, grande líder. Senhor presidente, queria agradecer à vereadora Flávia pela confiança, pelo PRB, em ser líder do PRB nessa Casa de, de Leite. E também, oh, senhor presidente, justificar uma coisa para a Vossa Excelência, como dizem os jornais aí, a gente tem que. Eu com a Flávia estamos conversando aqui. O PRB não teve racha, não, viu, senhor presidente? Eu não votei, votei favorável àqueles vetos. E a vereadora teve motivos para votar contra aos vetos, porque o veto foi em broco. E ela tinha um projeto de lei do vereador Sheikhs Carvalho. E ela não poderia votar contra esse projeto. Foi aonde a vereadora Flávia votou contra. Mas se tivesse sido votação de um a um, ela teria votado sim com o líder do PRB. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Wagner Balheiro. Senhor presidente, conforme o entendimento de lideranças, nós iremos aí proceder então, à votação, mas existiram vários documentos que chegaram após aí, o, o período de protocolo. Então, solicito a inclusão de diversos documentos, sendo, sendo os requerimentos 242, 199, 232, 246, 247, até, 247 até o 252. Também das indicações. 477 até o 479, depois do 472 até o 475, 453 e também do 480 ao 502. Também foi solicitado, provavelmente pelo pelo governo ou por algum vereador que apoia aí a bancada, a questão ah, o governo a questão de dois requerimentos sendo destacados o 235 e o 102. É, que são os requerimentos que estão solicitando destaque. Não, não declarado ainda. Qual é a inclusão? A inclusão. Lê todos os requerimentos? De novo aqui? Vamos lá. 242, 199, 232, 246, 247, 248, 249, 250, 251 e 252 são os requerimentos. Também solicitando a supressão da sessão do dia 28 de fevereiro em função do feriado de carnaval. É, então, <laughs> Solicitação também de votação em bloco. Em votação. Com a palavra, vereador Fernando Petite. Boa noite, presidente. Eu quero retificar o pedido de destaque do requerimento 235. Retirar. Retirar. A retirada do requerimento 235. Só destaque do 102, reafirmando o requerimento 102, como destacado. Com a palavra, vereador Dulce Rita. Só queria fazer a título de esclarecimento que o requerimento 235 do vereador Wagner Baleiro requer à prefeitura informações acerca. Da possível suspensão das obras do espaço público conhecido como Teatrão. Eu acho que isso daqui é até um, meio que hilário, né? porque eu acho que o vereador, mais que ninguém, sabe como que deixou a obra, sabe das, das, dos problemas financeiros que deixou também a Prefeitura Municipal de São José dos Campos, sabe de todos os problemas. Por que ele não pediu também um destaque, pedindo informação? Por que a creche parou? Simplesmente porque a creche lá no Teatrão não começou, que teve que parar por falta de recurso financeiro, que teve que parar por falta de projeto, problema no elevador e várias outras coisas. Mas, mesmo assim, nós vamos deixar aqui, está aqui. Acho que a prefeitura, melhor que ninguém, pode responder sobre essas questões. Então, nós não temos nada para esconder. Então, nós vamos deixar esse requerimento passar. Que seja até que bem elucidado para a prefeitura, e acho que por alguns falta de informação que, ela não, que ele não teve durante a gestão do governo dele. Com a palavra, por ser citado, o vereador Wagner. -Balheiro. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, público aqui presente, telespectadores, aproveitando que eu podia também liberar lá o requerimento da Flávia Carvalho, também, o número 102, que é sobre a questão do atendimento na UPA Norte. Já que quer fazer essa transparência toda, também libera o, o com relação à questão da saúde. Agora, vamos falar aí do Teatrão. O Teatrão é uma obra que está em andamento, estava em andamento, uma obra com mais de 60% já concluída, uma obra que tem ali a construção de uma creche que é importante ali para a região da Vila Industrial, Vila Tesouro, e também para a cidade, porque é necessária para a gente atingir a meta estabelecida em lei de zerar o déficit de creche até 2020. Então, ela faz parte de um projeto junto com todas as outras, uma obra que inclusive já começou, uma obra que tem ali vários serviços que já estão disponíveis à população e é lamentável a suspensão dessa obra que se tivesse no ritmo que já estava acontecendo, utilizando é, recursos da educação, utilizando é, de um contrato já existente com a Urban, poderíamos já estar com essa obra. Dentro desse ritmo, concluída até junho. Então, muitas coisas já foram feitas, muitas coisas já foram iniciadas e essa paralisação só traz prejuízo. A comunidade está contente com o trabalho que foi feito lá, que já liberou parte lá para a pista de caminhada, iluminação, uma área que já foi devolvida à população, mas ela quer a obra por inteiro. Nós como conversando com a população, a população está realmente muito. Desapontada com essa história de não ter a creche, da paralisação da creche, é necessária não só para aquela região, mas para toda a cidade, para ajudar na questão da, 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 do, de tirar esse déficit de vaga. Né? E estamos falando de uma obra com um com, com recurso que é vinculado à educação e uma obra que já tinha é, muito mais que 60% concluída e que poderia estar pronta em junho, sendo feita por uma empresa de São José, que é a própria Urbana. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Eu também não queria citar nome de vereador nenhum, só que ele esqueceu de citar um pequeno detalhe. Tudo muito lindo, tudo muito programado, só ficou faltando dinheiro em caixa. Agora, nós vamos deixar aqui passar o, o requerimento da Flávia Carvalho, que solicita informações sobre a demora no atendimento da, da UPA lá do UPA Norte. Isso daí só de indenizatório, a prefeitura, ah, outro governo, deixou de pagar um milhão para a Clínica Norte. A média de atendimento, azul e verde, quando se faz a triagem, 40 minutos e o vermelho na hora. Na hora. Mas nós vamos deixar passar esse requerimento também, porque eu acho que é uma coisa transparente, uma coisa que a prefeitura inteira, a cidade inteira, estava sabendo da demora dos pagamentos, da demora do indenizatório que até hoje não. A provisão que é mantenedora desse convênio também não recebeu no valor de um milhão. Então eu queria que você ajudasse também o governo anterior que tomasse consciência disso que deixou de pagar mais um calotinho aí da outra administração. Com a palavra vereador Wagner Baleiro. Senhor presidente, novamente voltando para falar desse assunto dos requerimentos. Primeiro que a gente vai continuar na caminhada e na luta pela questão do teatrão, porque a creche é importante. É uma obra que está em andamento pela Urbana com pagamento em dia. É, a segunda coisa com relação à questão do provisão. O provisão, quando foi recebido pela administração do prefeito Carlinhos, tinha um enorme de indenizatório também. E quando a gente está falando no provisão de um milhão de dívida, nós estamos falando de um milhão de dívida numa remuneração mensal do provisão que é em torno de um milhão e duzentos por mês. Então pode ser que tenha tido sim um atraso. Ninguém está falando aqui que não teve o atraso, mas estamos falando de um atraso de, de o equivalente a menos de um mês de prestação de serviço, um mês de prestação de serviço. Então é bom deixar claro aí, porque a remuneração do provisão mensal só para a UPA Norte é em torno de um milhão e, cento e um milhão e duzentos. Se está com um atraso de um milhão, nós estamos falando de um atraso de menos de um mês. Então é importante deixar isso registrado e claro, que pode fazer sim a negociação e trabalhar. Agora, nós tivemos uma fala do prefeito falando que já estava tudo acordado com provisão para voltar a retomar os exames, a fazer todo a, a, o trabalho direitinho. Estamos olhando e até agora não foi feito nada de restabelecimento desse pagamento depois do suposto acordo que fizeram para voltar à normalidade. Em votação, requerimentos verbais. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, nobre presidente o Passaremos ao processo de votação. Aprovados por unanimidade todos os pedidos verbais solicitados. Passaremos ao processo de votação das atas proposituras constantes do expediente. Antes, porém, gostaríamos de, de que constasse em ata a seguinte errata. É, na, ata, na ata das. 63 Sessão Ordinária, realizada em 29 de 11 de 2016, desdobrada em ata legal, onde se lê, abre aspas, às 18 horas e 57 minutos, encerra-se a presente sessão ordinária, fecha aspas. Leia-se, abre aspas, às 19 horas e 56 minutos, encerra-se a presente sessão ordinária, fecha aspas. E em anais, Abre aspas. Encerrada a presente sessão ordinária, às 18 horas e 57 minutos. Fecha aspas. Leia-se. Abre aspas. Encerrada a presente sessão ordinária, às 19 horas e 56 minutos. Em votação, as atas das sessões ordinárias realizadas nos dias 13 de dezembro de 2016, 77 sessão ordinária, 1 de janeiro de 2017, segunda sessão extraordinária. 2 de fevereiro de 2017, primeira sessão ordinária. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contratos se manifestem. Nobre presidente, nenhum voto contrário. Aprovado por unanimidade. Em votação, os requerimentos e moções constantes da pauta da sessão de hoje, 7 de fevereiro de 2017, bem como os inseridos nesta data. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, presidente Juvenil Silveiro. Aprovados por unanimidade. Passaremos ao processo de Pinga Fogo, com a palavra, pelo tempo partidário, o vereador Wagner. -Balheiro. Obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores, vereadores, público aqui presente. É, todo o começo de ano sempre vem essa polêmica, essa discussão com relação à questão do material escolar. E dessa vez, uma coisa que foi falado muito né, nesse primeiro mês foram duas situações. Primeiro, a história do preço. E segundo, a questão do prazo de entrega. Primeiro, assim, prazo de entrega. Ah, no primeiro dia de aula vamos ter todos os materiais entregues. Isso não ocorreu. Todo mundo está indo nas escolas, está vendo que algumas escolas falta cola, outro falta régua, outra está faltando pasta. Enfim, está faltando porque não fez não se utilizou da primeira licitação que já estava pronta, com a empresa sendo já no processo de escolha e que poderia ser utilizada para fornecer o um material escolar. Licitação que iniciou se no governo passado. Porém alegando irregularidades, alegando algumas coisas que nunca apareceu e nunca foram justificadas da licitação do final de 2016. Só que essa mudança, além de atrasar e não entregar o material no prazo certo, o principal motivo foi fazer a redução do material, a redução da quantidade de material fornecido à população. Fala-se muito que diminuiu o custo, mas diminuiu sim, mas mais de 93% do custo diminuiu em função da diminuição do material que a população teria direito. Né? Aqui, por exemplo, estou colocando alguns itens que estavam para serem oferecidos aos alunos e que não foram oferecidos. Por exemplo, quando a gente pega a, a proposta, nós tínhamos ali: é, cada criança recebia dois apontadores, por exemplo. Ela começou a receber um. E foi reduzido quase 40 mil apontadores no final da história. É, borracha, até a borrachinha branca lá, que todo mundo sabe que gasta mais que uma para uma criançada. Tiraram 40 mil borrachas do, do, do material escolar. Né? O caderno. Muitas séries recebiam 10 cadernos, começaram a receber 6. Aí diminuiu. diminuiu O modelo de caderno diminuiu 60 mil cadernos. O outro diminuiu mais 35 mil cadernos. Caneta, se recebia 4, começou a receber duas que né? nem a caneta esferográfica azul, a mesma coisa a vermelha. Recebia duas, começou a receber uma. Né? Cola eram duas, começou a receber uma. Né? E o lápis tiraram mais de 80 mil lápis de todo o material. Aí é mais fácil, assim fica mais fácil tornar mais barato, porque está cortando o material que era utilizado pela população, está diminuindo e com certeza no meio do ano vão ter que comprar material para Continuar fazendo os trabalhos escolares. O caderno não vai dar, ou o lápis e a caneta não vai dar, né? uma série de, de, de itens que diminuiu na entrega para a população. Né? Somando todos os itens, é, nós tivemos aí quase 470 mil itens a menos no material escolar desse ano. 470 mil itens a menos. Então a, a fazer economia mas fazendo uma economia, tirando o material de quem realmente usa, fica fácil, né? Fica fácil de fazer dessa maneira. Isso não é economia. Isso é tirar do povo, é tirar de quem mais precisa. É tirar daquele que tem várias crianças na escola pública, que precisa do material e agora está ficando sem. Porque está tirando caderno, está tirando lápis, está tirando borracha, está tirando o material que é, poderia ser fornecido à, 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 à criançada. Tem uma coisa até que me chamou a atenção. Teve um ano que a história do material escolar foi se falando é, que a gente estava trazendo caderno da China. Acho que foi na, dois anos atrás, teve uma história do caderno da China. Ah, que está comprando caderno chinês. Engraçado, né? Falar, falar, falaram, e na verdade o caderno era daqui. O caderno era daqui, fabricação daqui, indústria brasileira. Tudo. Agora tem uma marca colocada aí nesse material escolar, um tal de Léo Léo o nome da marca é Léo Léo pode entrar no site Léo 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 lá sim esse material o cara com muito orgulho ele fala que esse material é da China esse é o material da China tá cheio de material chinês indo nesse material escolar agora tem algum problema se tiver com as especificações corretas se tiver dentro daquilo que foi pedido da qualidade e tal o edital não não, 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 não não traz impedimentos com relação a isso mas é bom relembrar que houve uma politicagem danada em cima dessa história. No passado, falando que tinha caderno da China, e não era caderno da China, era caderno daqui. E agora o material de agora traz um tal de material léo léo que é da China. Esse sim é da China, até você entrar no YouTube, até na semana que vem a gente traz ali. É, o vídeo, você entra no YouTube a empresa apresenta até com muito orgulho o material dizendo que é chinês, que ele tem um centro de logística em Santa Catarina, faz na China, traz para o centro de logística de Santa Catarina e depois distribui né, é, para a turma aí, esse material Léo Léo, né, que chama, curiosamente, de Léo Léo. Então, só para dizer que você tem é, uma incoerência aí. O discurso era outro e agora a prática é totalmente diferente. Então, esse tipo de material é... Tem, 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 acontecido. Por exemplo, a história do lápis. Eu lembro que a, o edital colocava muito claramente que o material lápis, qualquer coisa envolvendo madeira, lápis, lápis de cor, tinha que ser com madeira reflorestada. Ponto de vista de responsabilidade ambiental, é, de sustentabilidade, madeira reflorestada. O atual edital tirou a exigência de material, de madeira reflorestada, Renata Paiva. Tirou. Não precisou ser madeira reflorestada. E aí a gente também começa a ver como é que está a qualidade do material. É só começar a usar que as pessoas vão ver. Tem uma borracha lá, a borracha chama Borracha Zap. z a p, -P é o nome da borracha. Eu nunca ouvi falar dessa marca. Mas é o nome da borrachinha, a única, né, que eram duas, agora ficou uma pequenininha lá, Borracha Zap, que está sendo entregue, pra, que não tem nada a ver com a WhatsApp, mas é <laughs> Borracha Zap, né, que está sendo entregue é, é, para a população. Então, a, a, uma situação completamente diferente, né? quando se fala de redução, está se reduzindo naquilo que estava sendo entregue para a população. E isso são dados que estão nos ex-digitais, que estão sendo levantados, e que a população já está vendo a diferença, porque a hora que ela olhou, ela falou assim, mas o material é só isso? Cadê o resto? Falei, Não, acabou, porque cortaram parte do material que estava sendo é, em, entregue para a população. Então, é o discurso de redução de custo é bom deixar claro que está sendo com retirada de conquistas da população outra coisa que me chama a atenção é que toda vez vinha a história aqui de que há ah, mato alto nas escolas que não faz a manutenção direito antes de começar as aulas escutei essa história né o Robertinho até a gente estava conversando aqui ah, todo mês chove no mês de janeiro tem que cortar o mato né mas mesmo assim vinha aqui um monte de gente Ó, oh, está tudo abandonado. Mato Alto nas escolas, Mato Alto nas escolas, né? Aí vou lá, vou dar um giro nas escolas lá do meu pedaço lá, né? Maria Alice Pasquarelli, Mato Alto também, lá na Maria Alice Pasquarelli. Já pedimos, mas está lá. Inclusive tem documento de requerimento ali. Domingo Macedo Custódio, Mato Alto, faltando cobertura, uma série de problemas ali né? na, na escola da Vila Tesouro, né? Bancos, tem um banco na escola Yoga que está faltando encosto, que está tudo sem manutenção. Vamos lá, pode passar mais um. Né? Enfim, é, escola Yoga, Macedo Custódio, Pasquarelli. As escolas que têm área verde, tudo faltando roçar, lâmpada queimada, bebedouro que não funciona. Teve um aluninho que fez lá até, inclusive, falando que a escola Yoga estava com parte das torneiras e bebedouro sem água, né, por falta de manutenção. Além da história da lâmpada, climatizador quebrado. Uma, uma série de coisas solicitando e necessitando de manutenção, que normalmente é feito no mês de janeiro, né? mas que não foram feitas em algumas dessas escolas, como em várias outras que a gente andou é, vendo é, na cidade. Então, isso só para deixar claro. Eu também tinha outros assuntos, mas no. Na, na próxima, nas próximas apresentações aí da vereadora Amélia, a vereadora Juliana, nós vamos comentar um pouco também. Eu tive a oportunidade de participar da visita ah, ao parque Alberto Simões lá na zona norte, onde a gente pôde ver ali o estado de abandono, a precariedade que se encontra aquele parque que foi concluído, entregue à população, mas que nesse mês, nesse ano praticamente, largado ao lento, ao relento, fez aí com que é uma ação de vandalismo depredação sejam fazendo um enorme prejuízo aos cofres públicos para finalizar dentro dos dez minutos eu queria só lamentar a postura do secretário é, secretário Melo no jornal de hoje quando nós tivemos a questão da, do projeto da reforma administrativa, que ele foi colocado aqui na quinta-feira, no meio da sessão. Um proje dois projetos, de quase 300, 400 folhas. E ele vem falando que houve prejuízo, né, colocando a culpa na bancada do Partido Trabalhador por ter pedido o um prazo para ler o projeto. Agora, prejuízo não tem, porque você está querendo extinguir os cargos, é só não ocupar. A hora que votar a lei, já o cargo não está ocupado, então você não tem prejuízo. Primeira coisa. Segundo, ele precisa entender. Já concluindo, presidente, precisa entender o procedimento da Câmara. Você lê, você tem prazo para emenda, prazo para comissão. É só esperar isso. E o terceiro que é o mais engraçado, mas assim, eu acho que falta aí um pouco de leitura do projeto. O próprio projeto fala que a reforma administrativa, sendo aprovada, só vai valer em março. Se o um artigo do projeto. Olá, já fala que vai valer só a partir de março? Qual é o problema da gente votar semana que vem ou votar no mês de fevereiro? Já que ele vai valer a partir de março, conforme consta no projeto. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita, que fará uso dos 10 minutos pelo tempo partidário. Bom, boa noite a todos. Eu inicialmente queria falar que a creche não vai ser terminada lá no Teatrão porque ela não foi iniciada. Segundo, que a Prefeitura ficou devendo 15 milhões. A Prefeitura ficou devendo 15 milhões para a Urban. Então está muito fácil o discurso aqui, mas chega na hora de botar a conta no, no papel, não bate nada. Queria também falar do kit escolar. Está faltando mesmo alguns materiais que não são essencial, até que são os acessórios, que é a tesourinha, cola, e algumas coisinhas assim. Isso não está denigrindo em nada a alegria dos pais com relação ao recebimento desse material. E, principalmente, eles estão muito felizes por ter pago, que, fundamentalmente, é, os pais também pagam essa conta, eles estão pagando esse preço justo. E agora eu queria também falar... Nós estamos aí debatendo muita cultura, todo mundo aí brigando pela direção, pela presidência da, da Fundação Cultural. E eu queria lembrá-los que nós, infelizmente, vamos ter que interditar o Centro Cultural Rancho Tropeiro Ernesto Vilela, lá em Eugênio de Mello, porque ficou com falta de manutenção. Agora, disse que começou a chover em janeiro, começou a chover, que vai ter que interditar, senão. Tem um problema de incêndio lá por, por, pela precariedade das instalações elétricas e o telhado cair. Então, nós estamos aí tentando arrumar outro lugar, mas é outro desleixo dessa administração. Eu queria que o Milton passasse os vídeos aí para mim, viu? O Milton, por favor. Isso daqui, todo mundo já conhece essa história, né? viaduto Santinês. Olha o estado que estava isso, ficou muito tempo assim, muito tempo. Os vereadores da Leste implorando, pedindo para que se resolvesse esse problema e o Felício, dois meses, dois, duas semanas já foi lá, já abriu. A gente vai direto já... o Bancop, já tem novidade no Viaduto Santinês. É isso mesmo, Arthur. Oi Elisa, é isso mesmo. Ó, liberou agora. Esse caminhão que a gente está vendo na imagem acabou de fazer a conversão aqui vindo para quem está ali no sentido Eugênio de melo querendo acessar a Dutra. Esse semáforo já está funcionando, que a gente está vendo na imagem. A gente vê esses carros aí parados, são os que seguem é, vindo ali da General Motors. Então, o sentido contrário que dá acesso à Dutra liberado nesse momento. Ó, agentes da prefeitura estão aqui embaixo do viaduto orientando. Os motoristas que ainda tem dúvida, né? Quando o semáforo fecha, no, nesse sentido dos motoristas estão vindo o bairro sentido Dutra, dá para bater um papo ali embaixo do Viaduto, orientar esses, esses motoristas, mas acesso liberado por aqui, a gente segue acompanhando esses primeiros momentos desse acesso reaberto aqui para Dutra no Viaduto Santinês. Então, duas semanas resolveu-se né, um problema que estava se arrastando há muito tempo. Isso aqui é o córrego bueirinho. Olha o estado. Daí aí choveu, veio a captuva todo lá do outro lado da, da dutra. Com, é, entupiu toda a tubulação. Tivemos essa enchente horrorosa aí. Que é uma coisa que já vinha vindo. Muitos pedidos para limpar esse córrego. Não, não podia limpar porque não tinha máquina, draga para desassorear. O minoro foi lá, botou a, a polclã e já limpou o córrego não fez. Não ficou esperando, não. Olha aí o carro já limpo, com Poclã, que vocês podem estar vendo, sem muito problema, não. Outro, por favor, Milton. Instalação. Primeiro, o projeto de instalação, lá em Eugênio de Melo para a coleta do Valecrim ser feito no local para os pacientes não ter que se deslocarem até os laboratórios. Uma, um mês o, feliz com o doutor Ricardo doutor Oswaldo já iniciaram essa coleta. Tivemos uma semana aí que teve um fazer uns ajustes, mas agora está tudo muito, indo muito bem. E a população muito alegre, feliz com, esse, com essa atitude. Não custou mais nada para pro, pro, os cofres públicos. Está resolvendo o problema da, solu, da, da população principalmente, mas... A mais carente e as que têm é, é, dificuldades de se locomover. Também tem que falar que essa coleta está sendo feita a domicílio para as pessoas imobilizadas. Dia 20 de fevereiro, esse, esse espaço.com estava instalado lá na biblioteca de Eugênio de Melo, aí ficou numa terra de ninguém, que é próprio. Nem foi para o CRAS, não foi para. Desmantelou-se lá na Fundação Cultura, na, na, na biblioteca, e agora dia 20 já vai começar a funcionar o ponto com, que também é uma coisa muito simples, que já tinha as dependências no Craso, o prédio ficou um prédio imenso, novo, abandonado lá. Agora nós vamos fazer uso lá, inclusive, com mais cursos. E queria também aproveitar, agradecer o Minoro, o Paulo Guimarães, principalmente, que agora que estão. Mas na linha de frente, os outros secretários ainda nós não tivemos muito contato, estão trabalhando, e o doutor Ricardo e o doutor Oswaldo, que estão aí na linha de frente, estão batalhando, trabalhando 24 horas por dia para botar essa casa em ordem. E parabenizar essa administração que está fazendo com nada muito. Boa noite a todos. Queria convidar o vereador Robertinho da Padaria para assumir os trabalhos da mesa. Palavra é isso? Convoco o vereador Maninho 100% para. Uso da palavra. Cinco minutos. Senhor Presidente, membros da mesa, colegas vereadores, imprensa, cumprimento também a pessoa do senhor Sandro, representante do Movimento Brasil Livre. Seja sempre bem-vindo a essa casa. Senhor Presidente, começa a minha fala parabenizando o nosso prefeito Felício Amuti, pela implantação da UBS, da UBS Resolve. Que desde que foi implantado esse programa, no dia 25 de janeiro, com o sistema de coleta de exame de sangue na UBS do Ginimelo, Mello, já foram realizados 201 procedimentos, isso em média de 22, 22 coletas por dia. Esse projeto será ampliado para as demais UBS, assim que o governo fazer uma análise dos índices de qualidades e eficiência do atendimento. Sabemos que, a prefeitura, sabemos que a prefeitura adotou também um agendamento livre para as consultas todos os dias. Assim sendo, não será mais restrito apenas em um dia escolhido pela gerência da UBS de cada bairro. As unidades básica de saúde funciona de segunda a sexta, das sete às dezoito horas. Senhor presidente, a cidade está voltando aos trilhos. Estamos vendo resultados em apenas um mês de trabalho. Trabalho árduo, onde esse vereador que vos fala tem acompanhado de perto. Tenho atendido várias solicitações e os moradores têm elogiado muito o trabalho desse governo. Fiz vários pedidos através do meu gabinete, senhor presidente, e quero, com obrigação, mostrar o resultado de alguns desses pedidos da população que já foram atendidos. A maioria das solicitações tem sido a limpeza das praças e algumas vias públicas, assim como a saúde, que já vem apresentando melhoras. Trouxe a essa casa de leis algumas fotos que serão apresentadas. Por favor, Miltim. Isso aí é a praça da, do BNH, da Vila Tetetuba. E através do meu gabinete e por vários moradores, é, a gente fez uma solicitação. E, e estamos aqui hoje para agradecer a, a conclusão desse nosso pedido aí. Próximo, Miltim. A escada de acesso da Chácara São Sebastião, escada na, escada na qual muitos usam para cortar caminho, assim facilitando a entrada para a chácara. O mato estava alto e atrapalhava a passagem dos munícipes. Que beleza. Próxima. O tapa-buraco da Rua Alfredo Rocha Viana, na Vila Ester, estava com mau cheiro, o tempo e a passagem de muitos carros e asfalto cedeu, assim abrindo uma cratera. E assim ficar prejudicando os motoristas da, e os pedestres que ali transitavam. Solicitação também atendida. Próxima. A capina da, da Praça Joaquim Figueira de Andrada. Com a, preocupação, com a preocupação dos munícipes, as voltas às aulas, essas solicitações foram atendidas imediatamente. No Jardim Copacabana, onde também localiza a Escola Municipal Maria Lisba Pasquarelli. as crianças e adultos fazem uso constante da mesma. Senhor Presidente, algumas escolas que ainda não não cederam, não foram feitas ainda, a cidade vem sendo Feito toda a capina na cidade. A região leste já está com mais de 60% feita as capinas. Hoje, com toda a dificuldade que enfrenta, que está enfrentando, devido à falta de equipamentos. Estive, estive este dia na regional leste e acompanhei de perto as tobatas todas quebradas e falta de equipamento. Sr. Presidente, agradeço aos munícipes e disponibilizo sempre do meu gabinete. Muito obrigado. Vereador Maninho, pontual: cinco minutos. Continuando aqui com a palavra a vereadora Juliana Fraga, pelo tempo de cinco minutos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários da casa, todos que estão aqui presentes, todos que estão nos assistindo pela TV Câmara e pela internet. Eu quero iniciar a minha fala desejando um bom ano letivo né, a todos os professores e alunos. Ontem começou as aulas na rede municipal. E não posso deixar de mencionar nem que seja de maneira rápida, como o vereador Wagner já falou. Que as aulas começaram, mas muitas escolas receberam as crianças com um mato alto e com menos material. Mas, é, como nós escutamos no mandato passado, é o efeito da chuva, é, pelo menos eles receberam material, né? Então, deixa vamos aguardar aí os dias. Mas o que eu gostaria de mostrar mesmo é sobre a visita que nós fizemos ontem. Né, ontem eu, o vereador Wagner e a vereadora Amélia, nós fomos fazer uma visita no parque Alberto Simões. E eu não sei se todos aqui conhecem, é um parque realmente maravilhoso. Foi um ganho para a cidade esse parque. Mas foi uma tremenda tristeza ver o estado de abandono que ele está. É, aí está a pista de skate. Cheio de mato, cheio de chuva, de água né, da chuva, pode passar. Lixeiras danificadas. O, o parque foi entregue em novembro. Até dezembro ele estava sendo utilizado, estava sendo usado. Tava, a comunidade estava é, usufruindo do espaço. Mas infelizmente aí ó, a água parada na lixeira, lixeiras quebradas. Pode passar, o mato alto. Pode passar. É um parque diferenciado que a nossa cidade ganhou né? é um parque que tem tirolesa, tem a pista de skate, tem a parede de escalada, tem playground, tem uma casa belíssima lá que pode ser um grande espaço cultural mas se encontra aí pichação, se encontra abandonado. Infelizmente, está. No... E aí a gente sabe: banheiros quebrados, lixo. E, infelizmente, agora é uma situação que o governo tem que resolver, porque é um espaço da comunidade, é um espaço da cidade, para as pessoas usarem. É mais um espaço de lazer, não só para a comunidade local, mas para todos que gostam dessas atividades. Então, está aqui, nós trouxemos. É, as fotos e realmente eu senti assim muita tristeza porque quem perde é a comunidade né quem perde são as pessoas que poderia estar lá brincando as crianças no final de semana os jovens e fora o perigo né mato alto sem segurança sem ninguém cuidando também pode ser um grande perigo para as pessoas que estão lá ao redor e além de bichos enfim Está aí o Parque Alberto Simões, e é claro que a gente espera que o governo tome uma solução, dê uma solução para esse problema, já que ele está, está à frente, né? está na, no comando, e isso é para as pessoas da nossa cidade. Obrigada e boa noite. Dando sequência aqui a fala, com a palavra a vereadora. Frávia, pelo tempo de cinco minutos, podendo se estender um pouco mais partidariamente. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, todos que nos assistem através da TV Câmara também, uma boa noite a todos. É, quero cumprimentar aqui o vereador. Gilson Ribeiro, que está hoje assumindo como vereador, parabenizar pelo seu trabalho. Ele falou da alegria né, de estar participando dessa sessão. E para mim também é um motivo de muita alegria hoje. Eu estou muito feliz mesmo. Afinal, é a minha primeira sessão que estou fazendo uso dessa tribuna como vereadora eleita. Quero aproveitar e agradecer a todos os meus eleitores, todos que me deram um voto de confiança. E agradecer também a Deus a oportunidade de fazer. Parte desse grupo de vereadores que vão representar a população de São José, é, sou filha de Mineiros. Vou contar só um pouquinho da minha história é rápido. Filha de Mineiros, mora ali na região. Morei muito tempo no Galo Branco, Agenor de Melo. Minha mãe e meu pai são extremamente fãs da vereadora Dulce Rita. Eles falaram que só votaram em mim porque, né? Agora eu que saí. Que sou filha, tem que fazer essa parte. Mas ela, eu morei muito tempo lá. Tenho nove irmãos. Aliás, dez. São tanta gente que tá esqueço. Nove irmãs, um irmão. Cresci numa família muito simples, muito humilde. Desde pequeno nós tivemos que aprender a dividir as coisas, compartilhar, desde roupa. Chegava a doação de roupa, a mais velha ganhava e depois que ela usava bastante, ia entregando para os mais novos, que eu sou a mais nova, então a gente pegava o resto. Mas desde cedo nós aprendemos com as dificuldades que nós enfrentamos. Os meus pais sempre nos ensinaram valores é, que são inegociáveis. E nós enfrentamos algumas dificuldades, mas meus pais sempre mostraram que essas dificuldades iriam passar, né? Mas o que ia prevalecer era o trabalho, o esforço de ter uma vida melhor, o um amor e a união que nós tínhamos em família. nós Eu lembro que quando nós éramos pequenos, é, frango em casa era uma vez por mês. Às vezes a gente conta essa história e vai contar para tentar, né? O pessoal fica com dó, mas não é. A dificuldade que a gente teve mesmo, muito humilde. Eu sei que muitos de vocês já passaram por isso. Frango era uma vez por mês, e minha mãe dividia. Uma vez era um pescoço para um, peito para outro, e, enfim. E a gente comia com muita alegria, agradecendo a Deus pela oportunidade de ter aquele alimento. E eu me lembro que a minha mãe, ela só comia osso. E a gente falava: nossa, mãe, a senhora gosta só de osso, pelo amor de Deus. E ela ia passando de prato em prato, pegando o osso dos filhos. E a gente cresceu a vida inteira, falando, mãe, para de comer osso, coisa de pobre. Já era pobre, mas queria ser rico. né? E há pouco tempo ela me falou, com os olhos cheios de lágrimas, que ela fazia isso, porque se ela não fizesse, ela não ia nem sentir nem o gosto do frango, porque não ia sobrar. Fora que se chegasse visita, primeira visita pegava o frango. Então a gente ficava torcendo ali para a visita não pegar muita carne. Para a gente ver a dificuldade que nós tivemos, uma vida muito simples, muito humilde, mas. Meus pais nos ensinaram que a gente precisa batalhar, precisa correr atrás dos nossos sonhos e com isso sempre quis me ter uma formação. Tive dificuldade, não tinha dinheiro para comprar, para fazer uma faculdade, cursar um curso, mas eu tive a oportunidade de fazer parte do programa Escola da Família, que era do governo, onde a gente trabalhava no final de semana, sábado, e domingo, desenvolvendo projetos para a comunidade. Foi uma época de grande aprendizado para a gente e, enfim, eu consegui me formar. É, bom, o que mais que tenho que falar aqui? Tenho que falar também da do vereador Shakespeare, que é o meu esposo, presidente do partido, já foi presidente dessa casa. Quero agradecer a oportunidade, o apoio que ele me deu o tempo todo, a confiança. Acabando meu tempo já? Estou meio perdida ainda. Não? Pode falar mais um pouco? <laughs> Mas e ele está comigo o tempo todo. A gente tem muito parceiro. Quero agradecer então a oportunidade que ele sempre me deu, o apoio que ele me deu. Bom, o meu o meu foco nessa casa de lei será a área social. Eu já desenvolvo um trabalho com mulheres, o Mulher Única, há quatro anos. Ainda é pequeno, mas a gente tem conseguido alcançar bastante mulheres através desse projeto, que a gente consegue elevar a autoestima das mulheres e desenvolver um projeto com atividades esportivas, culturais, orientação psicológica, jurídica. Nesse evento a gente consegue reunir mais de duas mil mulheres. E é impressionante que cada ano que passa, mais mulheres querem fazer parte desse projeto. Então, a gente quer ampliar um pouco mais esse projeto. Tem também uma Ação Jovem, que a gente consegue trabalhar exatamente com jovens. A gente faz um trabalho há mais de 10 anos, eu, juntamente com a minha esposa, a nossa equipe. E, e com, essa, com, essa, com esse aumento de pessoas querendo participar desse projeto, a gente consegue perceber. O que nós estamos no caminho certo, que a gente precisa continuar fazendo esse trabalho, ampliar um pouco mais para que mais pessoas possam ser atendidas. Foi a minha primeira eleição, disputei, consegui uma votação muito expressiva, foi a sexta mais votada, com 6.329 votos. A nossa coligação teve 31.063 votos. Além de me eleger, elegeu o nosso, o nosso líder do partido aqui na casa, o vereador Roberto do Eleven. E a minha atuação aqui nessa casa vai ser no sentido de respeitar e fazer valer a confiança da população que me elegeu. Afinal, eu preciso ser a voz deles. Uh, o, o voto da, do, do nosso, da nossa chapa foi um voto no sentido de buscar um novo caminho uma nova alternativa para a cidade. Nós estamos passando por momentos complicados a, a política nacional está totalmente desvalorizada, ninguém mais acredita na política. Mas essa mudança, essa eleição, agora a gente conseguiu perceber que existe uma parcela, um, um, uma, uma parte da sociedade que ainda acredita, mesmo que estejam com muita dificuldade, mas acredita que existem um grupo de vereadores que, acima de partido, acima de questões partidárias, querem lutar pelo povo, pelo bem do povo. Então eu quero me comprometer, trabalhar com muita seriedade, determinação, responsabilidade, para que esses votos que me foram confiados possa, eu possa fazer valer essa confiança de todas as pessoas trabalhar pelo bem comum da sociedade. Uma boa noite a todos e muito obrigado, senhor presidente. Dando sequência com a palavra o vereador Marcão da Academia pelo um tempo de 10 minutos, Marcão. Boa noite a todos. Venho aqui com é uma honra de estar novamente aqui nessa tribuna agora como vereador eleito. De antigamente eu vinha como suplente, agora eleito, podendo contribuir muito mais com nossa cidade, batalhando pelas melhorias. Quero cumprimentar aqui a imprensa, a toda a assessoria de todos os vereadores que têm feito um trabalho digníssimo para a nossa para a nossa cidade. E sem vocês é dificilmente o vereador só consegue fazer esse trabalho. Quero cumprimentar o meu parceiro de partido, do PTB, Maninho 100%, nosso vereador, que a sua, a sua humildade não expressa o tamanho do seu trabalho, viu, Maninho? Você é um rapaz muito humilde merece estar aí representando a população. É, aqui eu tenho. Eu fiz uma prestação de contas, tá? Eu acho que de um primeiro mês. Da, da minha legislatura, é, com o com meu gabinete, e eu quero passar um vídeo rapidinho aqui de um pouco do trabalho que nós vemos é, realizando na nossa cidade. Por favor, meu tio. <music> Esse começo de trabalho, fizemos reuniões com vários secretários, reuniões nos, nos bairros com a comunidade, participamos de diversas feiras livres, acompanhando e buscando solicitações pra, da população, participamos das diversas reuniões, principalmente do CONSEG, Conselho de Segurança, buscando melhorias na segurança, discutindo junto à população. Eventos esportivos, aqui destaco a Maratona Aquática, a equipe nossa de São José, que tem participado em várias competições, a Team Tênis, associação de tenistas, que se está criando uma nova associação com novos ideais, um trabalho voltado ao esporte é, educativo, de ação social, comunitário. Participamos e acompanhamos programas como Semaf, o, o Viva Leite e as academias ao ar livre, que deram início agora com uma reformulação, uma nova mudança, para melhoria, para buscar as melhorias, para resgatar esse programa que tanto a gente trabalha aqui na nossa cidade. Visitamos várias UBSs, acompanhamos os atendimentos, a questão das vacinas, de febre amarela. Recebemos diversos atletas consagrados a nível internacional em nosso gabinete. Vimos, acompanhamos ah, o retorno dos trabalhos do Vale Clean, da Provisão. E aqui eu quero agradecer e parabenizar todos os secretários, e aqui destaco Paulo Sávio, secretário de esporte. Paulo Guimarães, secretário de Transporte, o Melo, a Cristine, da Educação, o Melo, da administração, o Minoro, que tem feito um trabalho espetacular. Espetacular. Oswaldo Ruta, da saúde, o nosso amigo Anderson, da governança, entre vários outros. Destacando aqui o Minoro, que o Minoro. É, nós acompanhamos todo o processo de transição tanto da secretaria de esporte quanto da manutenção da cidade e entendemos a situação que se encontra a cidade nesse momento foi deixada sucateada e quando vem falar aqui de mato alto olha como é que tá as coisas você vai numa transição e você percebe que uma secretaria que tem 20 tratores, carros de suporte, só dois estão funcionando para a cidade inteira. Secretaria de esporte que está cheia de campos de futebol para, para roçar, polis esportivos com gramado alto. Um tratorzinho para limpar. Os outros quatro que tinha, tudo quebrado. Hoje estive presente. Lá no, no Esplanada, no campo, principalmente o pessoal do rugby, né? é, acompanhando o serviço que hoje trouxe o, o trator para começar a roçar um pedido que chegou assim, dezenas e dezenas de pedidos no nosso gabinete. Tive até a, o nosso vereador, o novo vereador, o Rogério Ciborg, da região, junto com o seu assessor Paulo, estavam lá. É, acompanhando também um trabalho que também chegou ao gabinete. E aqui eu tenho que parabenizar, parabenizar o trabalho do Minoro, junto também à manutenção da Secretaria de Esporte, que estão fazendo o possível e o impossível pelo que foi deixado para eles. Então chegar aqui, largou uma cidade quebrada, quebrada, cheia de dívida, terceirizada não querendo trabalhar. Pelas dívidas que foram deixadas. E ficar falando, olha a mata aqui, olha a mata ali. Então eu tenho que parabenizar os secretários pelo trabalho que eles têm feito. Aqui também destaco a Cristine, da educação, onde na última sessão quinta-feira eu coloquei aqui a escola municipal Marta Bibi, do Florada São José, próximo ao Jardim Satélite. Foi prometido. Para todos os pais, a educação continuada, o ensino continuado. Da quinta série para a sexta, sétima, colocaram biombo, colocaram placas de construção, fizeram até a matrícula dos pais. Passou o ano inteiro passado, não fizeram nada, não mudaram nada. Chegou a semana antes, agora de começo das aulas, para vocês saberem que não foi feito nada, não tinha programação de nada. Então a Cristine prontamente assumiu, pegou vários alunos e conseguimos relocar para a escola Mercedes, no Jardim Satélite. Então tem que destacar, os trabalhos são feitos. E o um exemplo aqui que eu tenho que destacar, principalmente, é o prefeito Felício Hamuti. Para mim, ele é um espelho, e eu sei que espelho para muitos outros. Um prefeito com atitude. Um prefeito que sabe fazer gestão de uma cidade. Um prefeito que é participativo, daí vai no local, num dia faz faz vídeo. Coloca na rede, rede social. O secretário nem sabe que ele tá, já está correndo antes de, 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 do pessoal começar a trabalhar. Isso é um prefeito que não fica só andando de carrinho não. Anda a pé. Semana passada, quando ele veio aqui, ele veio a pé da prefeitura para cá e veio todo secretariado. Não veio de carrinho aqui na porta, não. Peito aberto, cara limpa. É isso que a gente precisa. É um exemplo. E nós temos que nos espelharmos nele. Eu estou me espelhando. E aqui, só deixar o último recado, que eu agradeço como líder do PTB, Maninho, a gente não é um acordo. Vamos batalhar, respeitar. Fazer valer o trabalho, é uma honra, viu, Maninho? A gente está representando aqui ali, o PTB. E deixar um convite a todos os vereadores, a população. Dia 18 de fevereiro, nós fazemos o primeiro encontro regional do PTB. Que vamos ter a presença do deputado Campos Machado, de, de vários prefeitos, vereadores das cidades aqui da nossa região, do PTB. E quem sabe também foi feito um convite para o governador. Que tem um carinho muito grande pelo PTB. E um abraço especial e um cumprimento especial ao nosso nobre presidente municipal do PTB, Alexandre da Farmácia, que tem, está agora num programa na rádio, fazendo um trabalho digníssimo com a população, de responsabilidade, toda segunda a sexta-feira às sete às nove da manhã, vários vereadores foram convidados, estão indo lá, vários secretários, e é um meio de comunicação fácil entre a comunidade, a população e as autoridades para buscar as melhorias e trabalhar junto, que tudo é construção. Nós estamos aqui construindo, e eu falo, a palavra desse ano é restaurar. Nós temos que restaurar a nossa cidade. Depois nós vamos inovar, depois nós vamos implementar, vamos investir. Mas agora, com sabedoria e responsabilidade. Muito obrigado. Escrito para falar no tempo regimental de 10 minutos, professor Calazans de Camargo. Boa noite, senhor presidente. O senhor me deixou famoso agora aquelas anos de Camargo. Eu sou o primo do José de Camargo Luciano. <laughs> Bom, é, boa noite a todos os colegas vereadores, funcionários da casa. Eu queria aqui trazer algumas é, informações, mas primeiramente aqui vou pedir para que passe um vídeo, uma atividade. Nós participamos na semana passada. De comemoração do 41 primeiro aniversário da, do Batalhão de Polícia aqui da nossa região metropolitana, né? comandado pela comandante Nicoluc. Eu gostaria aqui, por favor, vamos colocar esse vídeo aqui. Uma atividade bastante importante, contou com a presença de várias autoridades, várias personalidades da... <laughs> O vereador professor Calazans Camargo participou do evento comemorativo aos 41 anos do Comando do Policiamento do Interior 1, realizado no Parque Tecnológico em São José dos Campos. O evento reuniu autoridades militares e civis, onde a coronel Eliane Nicolucci aproveitou para fazer um balanço das atividades da Polícia Militar na região e anunciou os novos investimentos. A Polícia Militar realiza um trabalho preventivo de suma importância em nossa região, através do projeto Olhar Futuro, com a modalidade Judô, realizada no Ancar do Águia, no 1 Batalhão da Polícia Militar. Outro programa que merece destaque é o PROERD. Programa Educacional de Resistência às Drogas, que já formou milhares de alunos em todo o estado de São Paulo, em especial em nossa cidade de São José dos Campos. E ainda o programa Vizinhança Solidária, com o intuito de resgatar a percepção de segurança promovendo uma aproximação entre os vizinhos e aumentando a preocupação com os interesses da coletividade, inclusive com questões de segurança pública, criando um sentimento de reciprocidade de obrigações e interesses, tanto entre os cidadãos como entre os órgãos de segurança. Aproveitamos para parabenizar e agradecer a Polícia Militar do Estado de São Paulo por todos os relevantes serviços prestados à nossa comunidade. Então, nós é, queremos aí mandar um abraço para a comandante Nicoluca, ela que, inclusive, é professor de educação física também e foi pentatleta né, da seleção brasileira, pentáculo moderno. Ela conhece muito bem a importância na questão preventiva das ações, principalmente as ações voltadas para a formação através da prática de modalidades esportivas. Nós temos a felicidade muito grande de estarmos atuando. Uma parceria muito ativa já há muito tempo atrás, começando lá atrás muito antes de nós sermos vereadores, antes de 2012, quando foi a eleição em 2013 nós assumimos, subimos aqui o primeiro mandato, mas já tínhamos muitos serviços, muitos trabalhos paralelos com a Polícia Militar, né? E nessa linha preventiva nós temos aí o projeto Olhar Futuro, que é um projeto desenvolvido por policiais militares, onde nós fizemos uma parceria da Federação Paulista de Judô com os materiais e vários profissionais, faixas pretas, policiais militares para faixas pretas estão nas comunidades, através do 46o Batalhão, em vários pontos da cidade, ministrando aulas, fazendo todo esse trabalho é, de desenvolvimento humano né, que o esporte proporciona através do Judô. E no primeiro batalhão, no, no primeiro batalhão ali, próximo ali ao Center Valley. Na, na, na marginal da Dutra Ocorre no hangar do Águia Uma atividade com mais de 200 crianças Também ministrada por policiais militares Temos o PROED Temos outras frentes também importantes A questão aí da vizinhança solidária né? O Vizinho Solidário É um programa em que Em parceria com o Consegue, os conselhos locais A comunidade é orientada E as ruas Elas, as pessoas da rua Passam a ter um canal de comunicação mais próximo, como era antigamente. Os vizinhos se conhecendo, aqueles que têm câmaras em suas residências disponibilizam as câmaras para as ruas, e também a comunidade se junta e coloca as câmaras, e eles têm a comunicação de, por e-mail, com os contatos ali entre as pessoas e uma ajuda ali a tomar conta do espaço. Isso é muito importante, é desenvolvimento de cidadania. Né? E nós aqui protocolamos uma indicação. Nós fizemos parte da comissão da, da implantação da atividade delegada no mandato passado, juntamente com o doutor o delegado de polícia, então vereador, o doutor Macedo Bastos, que era presidente da comissão de segurança aqui da casa, e nós fizemos um durante um, um período. Os estudos juntamente com o comando da Polícia Militar para a implantação da atividade delegada. Infelizmente, por vários problemas de ordem econômica, essa, essa atividade foi interrompida. Mas eu fiquei muito feliz, eu tive a oportunidade de estar ali na atividade, fiquei ah, observando as, ah, as preleções, né, o balanço que a comandante de Coluque fez da ação aqui no nosso, na nossa região metropolitana, a presença de vários prefeitos. Né, ali, de toda a nossa RM Vale, eu tive o prazer de ficar ao lado do nosso prefeito Felício Ramute e conversávamos ali dessa questão das políticas, porque nós sabemos que a política, o policiamento ostensivo é como você enxugar gelo, né? é necessário, é importante, nós estamos vendo aí, no Espírito Santo, na greve da polícia militar, o caos que se tornou o Estado, com a intervenção do Exército, para poder resolver o problema, mortes, uma série de problemas. né? Mas conversávamos ali junto com o prefeito da importância da prevenção primária, de todas as atividades de formação do cidadão que nós podemos fazer na nossa cidade. Né? Nossa cidade é uma cidade diferenciada, ela já tem muitas estruturas criadas, como o programa Atleta Cidadão, como todas as escolinhas de iniciação esportiva. Como todo esse trabalho que é realizado, eu acredito muito nessa questão da formação através do esporte. E a arte marcial, ela tem um complemento a mais. Né? Nós temos aí trabalhos importantíssimos que foram desenvolvidos ao longo do tempo dos últimos anos na, como, na Escola do Frei Galvão, Escola Emanuel, uma escola nova lá do Frei Galvão. Nós temos também um trabalho muito importante na Fundas, vinha sendo realizado na Fundas Jardim São José, em vários outros locais, Campos dos Alemães. Há muito tempo nós desenvolvemos trabalho, há mais de 20 anos no Campos dos Alemães e no Dom Pedro, lugares realmente de risco social e onde é necessário. A gente vê o progresso e o que a gente consegue colaborar com as pessoas. Então fiquei muito feliz no sentido de ter essa receptividade. Do nosso prefeito municipal, esperamos que realmente nós possamos fazer esse trabalho importante, continuando essa tradição em São José dos Campos. Né? Também nós fizemos essa indicação em comum acordo com o comando da Polícia Militar. Também o prefeito municipal Felício Ramutti, no seu discurso, ele enfatizou a sua vontade de retomar a atividade delegada em São José dos Campos, nós fizemos a indicação 272-2017 com o seguinte teor. Indicamos, nos, senhor presidente, indicamos nos termos regimentais que seja oficializado ao chefe do Executivo Municipal a solicitação para que a Administração Pública Municipal retome e readeque o convênio da atividade delegada, ampliando o contingente de policiais a exercer esse serviço, de modo compatível à demanda comunitária nos termos da lei municipal 8554/2011. A presente solicitação visa atender ao interesse público inerente às atuais e preocupantes circunstâncias de segurança pública, também considerando os relevantes resultados na diminuição dos indicadores de delitos obtidos em passado próximo, quando esta atividade era executada no nosso município. E tenho certeza que, dentro do possível das readequações financeiras da nossa cidade, essa importante atividade será retomada. Também nos colocamos à disposição do comando da Polícia Militar da nossa cidade, para que permanentemente estejamos aqui alinhados e trazendo para essa casa de leis as suas reivindicações e desenvolvendo as legislações necessárias. Para as políticas públicas relativas à segurança pública da nossa cidade, fizemos também algumas fotos. Vou pedir para que sejam colocadas aqui essas fotos das manutenções de capina que se iniciaram nessa semana, no final da semana passada, a partir da sexta-feira passada, na alça do viaduto da Johnson. E, e nessa semana já estão avançando nas praças ali do, do Jaidãs Indústrias. Jardim Alvorada e Aquários. Nós vínhamos aí recebendo muitas comunicações da população. Esse problema do mato estava alto, muita chuva também. E nós estamos aí num período é, realmente bastante chuvoso, que atrapalharam as manutenções. E agora estamos restabelecendo. A informação realmente que nós tínhamos é que até o final de fevereiro, segundo o secretário Minoro. Que até o final desse mês de fevereiro seria normalizada a questão da capina nos espaços públicos da cidade, já chegou lá nossa região. Então, queria agradecer a administração pública municipal e dar esse retorno para os nossos munícipes, os nossos vizinhos moradores da região ali, de Jardins Indústrias, Alvorada, Aquários e Adjacentes. E toda a cidade estamos vendo que está acontecendo essa manutenção. Eu encerro aqui, senhor presidente, a minha fala. Deus abençoe a todos. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, vereador Calazans. Dando sequência aí aos nossos trabalho pelo tempo de cinco minutos, vereador Petit. Boa noite, presidente Robertinho. Boa noite, os vereadores, a todos os funcionários da casa, também as pessoas que acompanham a sessão aqui na Câmara Municipal e a todos os telespectadores da TV Câmara. Eu não ia comentar, não ia falar sobre o kit, mas, inevitavelmente, eu tive que, nessa tribuna, também falar um pouco sobre o kit. Um vereador da oposição veio falando que a economia. Gerada pela nova licitação da atual prefeitura, foi graças à quantidade, em alguns itens que nós compramos, quantidade inferior ao kit da administração passada. Queria clarear um pouquinho, deixar explicado, que a economia, no total, a economia que essa diminuição de itens gerou foi de 30%, e 70% foi graças aos valores dos itens individuais. A gente tem que prestar atenção que numa administração pública não pode ser desperdício, algo que a gente infelizmente viu durante esses últimos quatro anos na prefeitura, que foi comandada pelo PT, o vereador Sérgio Camargo. E se a criança, no futuro, precisar de algum item que por acaso venha a faltar, é só fazer uma nova aquisição. Lembrando, preço unitário, né? comparando-se os preços unitários, a atual administração comprou todos os itens. Com um preço menor, comprando com o preço menor, né? o que deveria ser ao contrário quando foi feita a licitação na administração anterior, né? uma compra maior, o preço teria que ser menor. Não foi isso que nós vimos, e agora a gente está vendo responsabilidade né, do, perante a uma licitação feita para atender a população de São José dos Campos. Também quero aproveitar aqui e falar, falar alguns assuntos que a gente pôde reparar logo no começo dessa gestão. Um balanço, né, desse primeiro mês de governo. Todo mundo já viu aqui, quinta-feira, se Deus quiser, votaremos a reforma administrativa, que de 23 secretarias diminuiu para 14 secretarias, no total foi 9 a menos, com uma previsão de economia de 6 milhões e meio de reais por ano, né, gerando economia em pessoal na parte de estrutura. Água e luz, e também dando agilidade ao atendimento à população. É de suma importância que uma administração seja correta e possa agilizar o atendimento à sua população. É como se fosse uma, uma empresa, só que é pública. E o prefeito já mostrou responsabilidade nesses tempos de crise, fazendo uma redução nos valores que a, que a antiga administração, não só a antiga administração, mas as administrações passadas, insistiam em manter. Saúde. A vereadora Dulce Rita lembrou bem aqui: tanto o Provisão como o Vale Clean, que tinham parado o atendimento em dezembro por falta de pagamento, a prefeitura já retomou o atendimento, pagando em dia, se comprometendo a pagar em dia durante a sua, os seus quatro anos de gestão, e com previsão de zerar a dívida deixada pela administração anterior em 12 meses em um ano. Tanto a dívida como a provisão e Vale Clean e outras entidades de saúde serão zeradas, fazendo com que o atendimento à população possa ser prioridade nessa gestão. Também continuando em saúde, a gente ouviu muitas reclamações que faltavam remédios básicos nas UBS, né, a vereadora Dulce Rita, que acompanha bem a saúde. Através da entidade que eu comando, a Farmácia Comunitária, na Vila Ema, também a gente reparava esse essa falta de medicamentos, que as pessoas iam até o BS, iam até os postinhos, não conseguiam medicamento e se encaminhavam à nossa entidade. Agora, o Felício já liberou a compra de medicamentos básicos e também das fraldas geriátricas que estavam em falta. Né? Um partido dos trabalhadores que sempre defendem. É, o slogan é defender os mais humildes. A gente via que atendimento básico estava faltando nos postinhos de saúde. E para encerrar, eu queria falar sobre o trânsito. Algumas modificações que a gente viu logo no primeiro mês. Né? Acabou o polêmico corredor da Avenida dos Astronautas e agora as faixas de ônibus. Tem horários específicos, significa que o motorista em determinado momento do dia ele pode usar a faixa de ônibus, trazendo mais agilidade para o trânsito e não atrapalhando a velocidade do ônibus que tem que agilizar a sua sua corrida para que o, o usuário do ônibus possa chegar mais rápido ao seu trabalho, mais voltar mais rápido à sua casa. E agora é um uso compartilhado em momentos, em alguns momentos do dia. E para encerrar, queria falar um pouquinho da Avenida 9 de Julho. Logo no início também, o secretário Paulo Guimarães, da Mobilidade Urbana, ele colocou uma pesquisa para a população, também fiz essa pesquisa, para saber se era correto manter 40 por hora na Avenida 9 de Julho, se mudaria a velocidade e para que velocidade que mudaria. Eu não tenho uma opinião formada até o momento. Acredito que tanto para manter como para alterar a velocidade vai ter que ter alterações na via, a via que mudou. Vai ter que ter alterações na via e fazer um, um, um trabalho educativo, conscientizar o motorista que tem que respeitar o pedestre. Seguindo esses, esses preceitos, eu acho que esses conceitos, eu acho que a gente tem só a ganhar. E mostrando a diferença de administração logo no início. Quando foi feita essa mudança, nessa né, revitalização na Avenida 9 de Julho, Roberto 11, não foi consultado nenhum morador e nenhum comerciante. A administração do PT fez. Sem consultar ninguém. Uma pequena alteração na velocidade, que vai trazer uma grande mudança, já foi, já foi feita uma pesquisa, já foram ouvidos os usuários dessa via, os motoristas, os comerciantes, os moradores. Espero que essa administração continue transparente e ouvindo a população. Boa noite, obrigado. Com a palavra o vereador Roberto Eleve. Senhor presidente, queria pedir um minuto de silêncio para João Soares de Oliveira, que faleceu agora dia 5, que todo mundo viu aí na vanguarda. Foi o rapaz que o quiosque desabou sobre ele lá na praça 1 de maio. Ele ficou em coma durante 9, 10 dias e veio falecer nesse dia 5. Isso aí serve para São José dos Campos ficar atento com a manutenção das praças, brinquedos, e toda São José. Que hoje, até nesse momento, infelizmente, se encontra largada. Obrigado, senhor Presidente. Dando sequência. É. Então vai. Com a palavra a vereadora Amélia Naomi, pelo tempo de cinco minutos. Alô? Quero aqui agradecer o Esdra, estou falando um pouco na sua frente, ele fala logo em seguida. Queria cumprimentar a todos que estão aqui acompanhando a sessão, é, responder algumas questões levantadas no mesmo assunto por diversos vereadores. Primeiro, em relação ao kit. O kit foi uma grande mudança e uma grande revolução na vida das pessoas que o governo do prefeito Carlinhos fez. Foi bastante importante essa inovação é, para que todos né, recebessem, conseguissem receber esse kit, que faz parte de uma política de fornecer aqueles que mais precisam. E eu queria dizer que discordo do vereador que fala dos preços. Bom, primeiro nós tivemos uma grande mudança nesse processo todo, é, diminuindo o número. O vereador Wagner aqui já falou. Nós temos hoje 40 mil borracha, a menos é fornecida por os alunos, que era de 80, foi para 40, de uma empresa que chama Léo Léo, de uma empresa que não gera emprego em São José e nem no Brasil porque ela vem de fora. Mais do que isso, vereadora Renata Paiva, o que nós tínhamos quando quando a gente colocou o kit tinha um conceito, porque foi tinha uma a equipe da educação analisou, formulou, é, verificava os produtos que estavam vindo. O lápis que nós recebemos agora é um lápis sem a madeira reflorestada. Só com isso o preço cai, porque não porque a madeira reflorestada é, um, é uma madeira é, importante é uma política importante incentivar que a gente tenha é, reutilize material e que a gente é, compre de, é, de madeiras reflorestadas. Infelizmente esse item foi descartado, mas para São José é um retrocesso isso, porque é um retrocesso ambiental do ponto de vista de um conceito, de uma vivência, de uma política pública que o município tem que comprar. Quando o município compra madeira, tem que ver lá se não é aquelas madeiras dos madeireiros lá de Manaus que são presos pela Polícia Federal. Nós temos que ver isso, verificar. E aqui nós tivemos um retrocesso. A madeira do lápis escolar, infelizmente, não é a madeira reflorestada. E quero dizer mais do que isso. As canetas e o emprego é uma questão importante. Nós temos que gerar emprego na região, nós temos que gerar emprego. Não era para gerar para as livrarias? Então, por que agora comprar de uma empresa que é, é, nem é da região e que, inclusive, trouxe aqui vários, equipa vários serviços de fora? Em relação ao preço. O vereador do PSDB falou do preço. Vamos ver o preço do caderno. O caderno que, quando a gente lançou para o processo da licitação, era de R$ 3,63. Para concluir, para iniciar o processo da licitação. Certo? E por quanto terminou o preço e por quanto que a prefeitura comprou o preço? Do caderno, R$ 3,79. Então, o preço não é o mais barato. Então, o preço é o preço de R$ 3,79. Estou colocando isso porque o vereador veio aqui, vereador do PSDB, e levantou essas questões. Então, estou levantando. O preço do caderno é o preço de R$ 3,79 e não é o menor preço. O total sim, mas você diminui. Você diminui. Diminuímos a borracha, diminuímos o número de caderno, né? porque o caderno que a gente comprou. É, caderno de 96 folhas, 119 mil cadernos, foi comprado 84 mil cadernos, num valor total de 34 mil a menos. Então, veio a menos o caderno. Então foi comprado. É o valor menor? É o valor menor. Comprou menos, paga menos. Né? E ainda não compra das empresas brasileiras, compra da China. Quando não, compra de lápis que veio de Manaus de árvores derrubadas. Bom, eu queria, mudando, ainda na educação, mas um vereador veio aqui e falou sobre o problema da Marta Bibi. Bom, a atual secretária, ela falou pela televisão por diversas vezes no governo do prefeito Carlinhos, porque ela era diretora né, de planejamento. Então, eu pergunto ao vereador, ela era a diretora que planejava todas, to, planejou o ano passado para este ano. Então, esta responsabilidade que o vereador fala aqui é também desta técnica, que tinha esta função e este papel no governo, e que hoje é secretária, e que e, ela trabalhou, tinha competência e tem, mas ele tem que cobrar exatamente dela, que é ela que era secretária, que era diretora que respondia por essa questão. Bom, eu quero aqui falar sobre o parque. A vereadora Renata Paiva falou, eu vou passar rapidamente aí, Dá tempo? Dá. As, o parque... Bom, eu quero mostrar o parque, inclusive... Pode aí. ó Como ele era em dezembro, com as pessoas frequentando o parque, como ele está hoje. Ah, e esse problema do mato, isso é papel de qualquer administrador, deste, daquele, do, do lado da cidade de, vizinha, é papel de quem está administrando a cidade. Então, não é nem esse, nem aquele. O arborismo é esse, é, é aquele. Melhor, por favor. Tá, já estou terminando ali. Olha como está ali agora. Vai o próximo. A escalada é aqui e olha como está agora a escalada. Pode passar. Aqui é o, é, o abandono e pode passar. Vai passando. É, isso, ó, como, aqui, olha, eles roubaram tudo. Na medida em que a prefeitura não pôs ninguém lá, aí que aconteceu. As pessoas invadiram e fizeram isso. Pode passar aqui a entrada. A casa pode passar. Olha como ficou todos os, os equipamentos. Pode passar aqui. A sede administrativa, aquela casa linda e maravilhosa. Ah, ainda tem ó. Já colocaram, já picharam. Pode passar. Tirolesa como era. Aqui também a pista de bicicleta. Vamos lá. Vamos passando. Aqui o arborismo. Bom, e a pista de skate? Passando. É, nós estamos pedindo que a prefeitura é, assuma aquele parque. Primeiro, nós não podemos deixar ele sem ninguém, porque ele é um, é um parque de aventura, o único do Vale do Paraíba, uma referência importante e vai ser bastante importante para os nossos jovens, porém não pode deixar é, sem ninguém para ele continuar sendo depredado, infelizmente. Os moradores no entorno estão Melia, acompanhando, já, já tô tempo. terminando. Uma senhora teve lá abriu o portão porque um menino quebrou o braço. Então outras questões mais perigosas podem acontecer. Muito obrigada. Merinha falou. Quatro minutos a mais. Você viu só? É, acho que vão, vão querer que eu fique aqui. É, com a palavra, o vereador Esdra Andrade, podendo falar cinco minutos, mais cinco pelo tempo partidário. Viu, vereador? Boa noite a todos os presentes. Quero cumprimentar aqui a mesa, todos os vereadores, o público, e todos os telespectadores, só corrigir no vereador, é Esdras. Muitas pessoas é, erram o meu nome, é diferente. Esdras. Bom, é, aproveitando a primeira oportunidade de usar essa tribuna, eu quero agradecer todos os meus eleitores pelos votos de confiança e dizer que aos, as pessoas que não votaram em mim, que podem também contar com o meu apoio, tudo que tiver dentro do meu alcance, eu vou lutar com toda a força de vontade que eu tenho. É, bom, eu vim aqui especialmente e obviamente é, falar sobre a causa animal, aonde para muitos que não têm conhecimento de causa é uma causa aleatória e que não envolve as pessoas que no caso na maioria tem o privilégio. Eu, é, apesar de ser totalmente contra o especismo, aonde acredito que nenhuma espécie, nenhum ser vivo merece privilégio e sim igualdade. É, para aqueles que são especialistas, é, o exemplo que eu trago hoje deixa bem claro que causa animal é saúde pública. Então, após o vídeo, eu explico para vocês a situação que chegou até meu conhecimento no dia de ontem é, e eu consegui, eu consegui resolver no dia de hoje com o apoio da Polícia Ambiental, da Prefeitura, do Prefeito Felício Hamute. Ah, do meu querido amigo Júlio Ottoboni, do Marcelo Godoy, da Vigilância Sanitária e do Centro de Controle de Zoonoses. dia. Pessoal, bom dia. Meu nome é Ezra Andrade. Para quem não me conhece, eu sou protetor dos animais e vereador aqui na cidade de São José dos Campos, interior de São Paulo. E recebemos denúncia de vizinhos onde animais se encontravam em situação de maus tratos nessa residência aonde muitos vizinhos já tinham conhecimento da situação moradores próximos passavam via animais se arrastando aqui ou seja em situação de doença e com os cuidados necessários que não é, tinham então hoje a gente com o apoio da polícia ambiental, da fiscalização da prefeitura, do centro de controle de zoonoses. É, fizemos a entrada na residência e eu posso dizer que foi um dos casos mais é, estranhos, exóticos, é, difíceis de lidar, que eu já encontrei nessa caminhada: onde tem gato amarrado na corrente embaixo da pia. É, esse animal, que no caso é, tem sequela né, de paralisia. Dentro do banheiro, preso, é, tartaruga, dois papagaios, jabuti, gatos em gaiolas. É uma situação assim, deplorável, a gente fica até difícil de relatar o que a gente viu ali. O cheiro absurdo de dentro da casa, é impossível qualquer animal conseguir ficar num ambiente desse, principalmente quando são mais de, de alguns dias. É uma situação assim, deplorável, os animais silvestres, no caso os papagaios, as tartarugas, é, serão conduzidos pela polícia ambiental até a Univap da nossa cidade e os animais urbanos, no caso os cães e gatos, serão levados para o nosso abrigo. É, tem até pombinho, né, na, nas gaiolas, um é, sem comentários, fora sem contar o quintal, né, que está totalmente insalubre, tem foco de dengue em todos os lugares, tem pia virada de cabeça para baixo com água parada há muito tempo, então com certeza é prejudicial para a saúde dela, para a saúde dos vizinhos próximos e principalmente para os animais, que é o foco da gente estar aqui. Ela vai ser autuada, vai ser conduzida, conduzida até a delegacia. É, também vai ser amparada pela assistente social. Ela diz que tem depressão. Então a gente vai procurar saber se ela tem algum distúrbio mental, algum problema psicológico, para poder ser tratada. A, o pessoal da vigilância sanitária, é, já entrou com um pedido para que seja limpo esse quintal e também dentro da casa dela é, não tem espaço na cama no sofá não tem espaço na pia na mesa é só coisa entulho coisa podre cocô para tudo quanto é lado. É, eu não consigo assim relatar em palavras o que a gente venceu ali dentro só queria deixar aqui é, o meu meu triste comentário de que não é o primeiro lugar que a gente atende. Eu tenho certeza também que não será o último e mas isso precisa e vai começar a mudar porque os animais são vidas e merecem também respeito assim como qualquer ser humano. Olá minha gente, hoje nós recebemos uma denúncia e para receber uma denúncia vindo do vereador aqui do município de São José dos Campos, o vereador Ezra que é um defensor e tanto dos animais e nós chegamos aqui no local juntamente com a polícia militar ambiental para nos dar esse apoio e eu estive lá dentro eu entrei junto com a polícia militar ambiental e gente é uma situação assim eu tenho mais de 25 anos na proteção animal e eu digo uma coisa foram poucas as vezes onde eu deparei com uma uma situação tão grave tão crítica, tão assim, anti-humana, anti-qualquer coisa, um maus-tratos aos animais violentos. Bom, é, como vocês podem estar acompanhando as imagens, é, tinham gatos amarrados em corrente, a senhora não visitava a residência desde quinta-feira. É, eu tô com cocô no meu sapato até agora porque eu saí de lá e vim direto para cá para vocês terem ideia da, da da quantidade de cocô. A gente pisava dentro, isso dentro da casa dela, dentro da casa dela. Não era no quintal é, e o cocô ele era tanto que ele subia é, nos nossos sapatos. É, então, a vigilância sanitária vai fazer a limpeza no quintal dessa senhora, é, já procurou assistente social para poder acompanhá-la, porque ela disse que sofre de um distúrbio mental né, no caso, depressão. É, a, eu nunca vi tanta sujeira na minha vida, e olha que faz quatro anos que eu tenho feito um trabalho efetivo em prol dos animais, e também eu nunca fui atendido pela, pelas. Né, os poderes competentes, assim como o Vigilância Sanitária, o Centro de Controle de Zoonoses e a Polícia Ambiental. Hoje foi a primeira vez que eles atenderam um pedido meu em quatro anos que eu faço esse trabalho em prol dos animais, então quero deixar aqui um agradecimento é, à Prefeitura que está começando a dar valor à vida e não à espécie. E é, eu quero deixar um recado aqui a todos a todo aqueles que amam e que não amam os animais. Se você não ama e você não gosta, você não é obrigado a ter, mas é obrigado a respeitar. Obrigado, boa noite. Pelo tempo regimental de cinco minutos, vereador Juvenil. Senhor presidente, quero cumprimentar aqui a todos os vereadores e vereadoras, o público que nos assiste, a imprensa presente, o MBR que se faz também presente em nossas galerias. Toda a comunidade josense sejam todos bem-vindos. Senhor presidente, eu, eu fico assim, é, preocupado quando vem a oposição nesse microfone, né? oposição essa que, se eu fosse oposição, eu teria vergonha na cara. No mínimo, eu comprava óleo de iperoba, Ciborgue, e passava no rosto, porque é vergonhoso. Uma prefeitura malfadada, mal cuidada, mal gerida, que destruiu a cidade, arrebentou com tudo, e eles vêm aqui com a cara de pau de falar de. Olha, cara de pau de falar de kit escolar. Eu teria vergonha. E outra, lápis de reflorestamento? É óbvio, é Pinos, todos os lápis são. Já pensou se fosse lápis de madeira de lei? Ia ter que ter serra elétrica para apontar. Ora, senhores vereadores, menos, menos, mais respeito com a inteligência do povo. Aliás, inteligência essa que na eleição passada arrebentou com vocês nas urnas. Não foi o PSDB, não. Foi o povo de São José que deu uma resposta para vocês nas urnas simplesmente falou assim ó show daqui cambada de maus gestores parem de prejudicar nossa cidade parem, parem de comprar palito de um real por 14, parem de enganar a população e outra vem falar de mato quem que estava aqui? cuidando da cidade. Quem que não pagou as empresas prestador de serviço? Quem que negligenciou provisão? Quem que judiou das finanças públicas? Menos, menos. Se vocês querem ir para o debate político, olha, vão perder, porque o povo de São José não é bobo. O povo de São José já deu a resposta para vocês nas urnas e disse como é que é o jeito sério de fazer política e gerir uma cidade. Então menos. Não venha aqui com perdão da expressão da palavra. E aqui o, o Gilson está nos visitando hoje, eleito, né, pelo amor do povo e hoje aqui como suplente assumindo a vereança, respeita essas pessoas. Porque vejam, é brincar com a inteligência do povo. Você acha que o problema naquele parque foi agora? Em janeiro? Foi agora, em janeiro? Que absurdo! Vocês não tinham nem guarda municipal nos locais! Ó, oh, gente, pare de brincar com a inteligência do povo, que pega mal, gente. Pega mal, sabe? O povo não é bobo, pega mal. O povo fala assim, mas peraí, mas você, você, falando, gastando 30 milhões de reais. Numa obra do um teatrão, e deixando o Pinheirinho nos Palmares sem creche, sem escola? É isso? Esse é o modelo de governo, Zé Dimas, que o PT quer impor aqui? O que, que é isso? Para! Oh, para que está ficando feio. Para que pega mal. Isso não é um jeito certo de fazer as coisas. Então, menos, né, reflita bastante sobre quando vieram os microfones, porque vai ter resposta. E olha que. Munição, nós temos um monte. O vereador Ezra esteve aqui. Ele falou do respeito que está tendo com o trabalho que ele faz, que em quatro anos não, não recebia esse respeito. Então, ele é testemunha disso. Quatro anos nunca foi ouvido. E agora está sendo ouvido pelas administrações. E aí vem Polícia Federal, Polícia Ambiental, eh, outros órgãos também que, que vai respeitar. E a Prefeitura também vai respeitar, meu pedido. Então, menos, olha, vereadores da oposição, se querem fazer graça nesse microfone, não vem fazer graça desse jeito, porque fica pega mal, fica feio. Se eu fosse vocês, eu refletiria um pouco mais, porque a gestão que vocês deixaram aí é de dar dó, é de dar pena. Olha, eu ficaria quatro anos na miudinha, quietinho, caladinho, sossegadinho, porque o Administração ruim, desgraçada, que prejudicou nosso município. Obrigado, presidente. Dando sequência as fala, com a palavra, pelo tempo de 10 minutos, o vereador Siborg. Boa noite, nobre presidente Robertinho da Padaria, demais vereadores, público presente, imprensa que nos prestigia essa noite. Eu estou muito feliz, viu, presidente Robertinho, presidente Juvenil, que acabou de me anteceder aqui, em ver aquela engrenagem da nossa bandeira do município de São José dos Campos começar a funcionar, mas começar a funcionar para frente, José Dimas, para frente, vereador Maninho, não estagnada, não para trás, como estava. Andar para frente. É isso que essa gestão quer fazer. E nós que estamos nesse primeiro mês, andando na, nos bairros, vendo como a população está sendo ouvida, tendo vereadores que estão trabalhando ao lado da população, tendo secretários que estão indo aos bairros, conversando com a população e atendendo a população. E tendo um prefeito que está indo nas UBSs. Ninguém consegue acompanhar o Felício. Felício tem rodinha no pé. A gente discute a respeito disso, aonde que ele vai, estar, tá? A gente não sabe. Outro dia era seis horas da manhã, o prefeito estava postando. Ele estava no local, o local não estava aberto ainda. Tá com vontade de trabalhar. A cidade precisa de respeito. Nós estamos mais perto da população. Temos visto o clamor da sociedade por uma política diferente. E é isso que tem que ser feito. Isso cabe a nós. Uma prefeitura que o prefeito recebeu, uma prefeitura sucateada, que até agora foi levantado 306 milhões de reais de dívida. De dívida. Aí, se fala em mato, na gestão passada também o mato ficou alto. O barão veio aqui. E colocava que tinha dificuldade para cortar. Nós estamos pegando uma época de chuva. Agora, desde novembro não se poda, não se corta mato na cidade. Novembro, dezembro, aí entra o prefeito novo, a gente vai na secretaria não tem máquina. Aí reclama que não tampa buraco. Não tampa porque não tem recurso para comprar massa asfáltica. E não pagaram a massa asfáltica. Estou errado? A dona Glória está lá falando que eu estou certo. Agora, nós estamos acompanhando o serviço. Estamos cobrando. Agora, as empresas estão voltando a dar crédito para a prefeitura. Sabe por quê, vereador Marcão? Porque o prefeito, junto com o secretário Anderson e com o Melo, tem crédito. Está pagando as contas em dia. Acabaram com provisão. O prefeito foi lá e falou: não, eu não vou deixar morrer o provisão, não. Não vou deixar. Acabaram com o provisão por uma guerra política. E muitos que estão aqui sabem do que eu estou falando. Que quantas vezes eu vim a esse microfone na gestão passada e fiz as denúncias e ninguém veio aqui defender o provisão. Eu sempre defendi. Tem que tratar as pessoas, José Dimas, com respeito. Tratar as entidades com respeito. Entidades sociais de nossa cidade que ficaram aí a ver navio, enquanto outras vieram de fora para a cidade. Aí vai questionar o quê? Isso é respeito. Vamos dar tempo, vamos dar crédito. Para o prefeito feliz trabalhar, para a administração trabalhar. Esse crédito tem que ser não só nosso, como da população. Muitos estão falando que a lua de mel não vai durar muito tempo. Com a transparência, como o Anderson veio aqui na quinta-feira e colocou, não tem medo, veio aqui, esplanou na frente de todo mundo e foi público. É assim que a gente quer ver uma administração transparente, uma administração que atende A, B ou C, que não vê categoria, que não vê classe, que não vê o bairro, mas vê a cidade num todo. É isso que precisa. É o respeito. Um prefeito que, na hora que você vê, negociando já com o Valeclin, abrindo crédito, o Provisão voltou a trabalhar, mas só que a gente tem que deixar bem claro: o prefeito acordou a parte oftalmológica, não são as outras demandas que antes o Provisão atendia. Primeiro, a parte oftalmológica. É isso que está acertado com o Provisão. Provisão vai voltar e já voltou e está atendendo a parte oftalmológica. O que falar da equipe de iluminação que eu cobrava aqui do Renê? Nós votamos favorável pela taxa de iluminação aqui. Todas as cidades é obrigada a votar. O Renê não atendia a gente. Não tinha equipe. Que o que o prefeito fez? Foi lá e já pôs uma outra equipe para trabalhar no período noturno. Isso é inteligência. São pequenos detalhes que vão mexendo com o conceito da cidade, que a população vai vendo. Quer um outro significativo que foi uma mudança drástica, que não tinha conserto. Vereadora Dulce sabe do que eu vou falar. O viaduto do Santo Inês. Ué, puseram a turma para trabalhar? Paulo Guimarães foi lá, junto com o prefeito. Resolveu o problema, a nova adulta liberou, agora não é um problema. Ué, por que, que antes não podia agora pôde? São detalhes pequenos que mexem com a qualidade de vida da nossa população, que é isso que a população está esperando. Mato alto, nós vamos ficar aqui discutindo, como eu fui, todos os vereadores têm ido. A cidade está aí, não tem ferramenta, trator quebrado, a condição dos veículos que estão na prefeitura estão sucateados. Passa de administração para administração, não vamos ficar aqui batendo. Vamos esquecer, vamos colocar coisas daqui para frente. Cidade tem que andar, gente. A cidade tem que andar. Material escolar, primeira vez que foi entregue no prazo. Está faltando material? Não. Quatro itens não foram entregues. A empresa já está sendo penalizada, José Dimas. A empresa já está sendo penalizada pelo governo. Um governo que bateu recorde. Está entregando rápido. Fez a licitação e está entregando? Está entregando menos? Não, está entregando. Se faltar material, nós vamos cobrar. Nós vamos cobrar. O material não vai faltar, pode ter certeza. A empresa da além já foi penalizada por mais de 20 mil reais, pois ela não entregou a tesoura, a régua, a caneta hidrográfica e as colas. Nós temos que respeitar as pessoas. Dá crédito para a secretária Cristina, que está lá na educação. É de carreira. Vamos dar crédito para ela. É pessoa que está aqui na prefeitura, não é pessoa que vai fazer coisa errada. Não é pessoa que veio de fora, não, para fazer as coisas certas. São pessoas que têm responsabilidade com os José dos campos. E isso é outra marca do prefeito Felício. Nós, do PV. Fomos conversar com o Felício e fico aqui feliz que quando ele nos procurou para que a gente fizesse parte da base. Compromisso, que não ia ter forasteiro. E não está tendo. As pessoas que estão na administração, elas têm amor e têm carinho e têm respeito pela nossa cidade. Elas têm amor e carinho e respeito com o dinheiro de nossa cidade, vereador Marcão. É isso. Esse mês de janeiro, se me permite, eu queria aqui pedir para o nosso amigo Miltinho e colocando as fotos aí. Vereador Maninho andando na cidade toda, trabalhando muito, vereador Marcão, doutor Elton, via Flávia trabalhando, vereador Zé Dimas em São Francisco, quantas vezes nós se encontramos, lá, vereador Sérgio Carmargo, vereador Esdras aqui colocando, acho que todos os vereadores trabalhando desde o primeiro dia. Não dá crédito, gente. Nós fizemos algumas visitas é, nesse mês de janeiro. Está aqui com a secretária de educação, a professora Cristina, explicando para a gente tudo o que ia acontecer a respeito do kit, a respeito das mudanças que estão acontecendo na educação. Fomos visitar o secretário de, de saúde, doutor Uruta, que é, nos atendeu muito bem, explicou a respeito do Provisão. O que fizeram com Provisão? E ficou bem claro: aqui está aqui com o secretário de Urbanismo, Marcelo Manara, que tem uma missão muito difícil. Plano diretor ser votado esse ano nessa casa. É uma briga que nós tínhamos. E ele falou: isso é missão. Vamos votar o plano diretor, vamos fazer tudo transparente, vamos chamar a população. Fomos conversar com o coronel Leônidas a respeito dos fluxos que estão acontecendo em nossa cidade, da segurança, da atividade delegada. Que este vereador aqui, Marcão, sempre cobrou da outra administração. Eu sempre fui claro, vinha a esse microfone e cobrava. Cadê a atividade delegada? Cadê a atividade delegada? E vai voltar a atividade delegada, Marcão. Compromisso que o secretário Anderson assumiu com nós da base. Que o Felício já colocou isso para a gente. Que foi uma das primeiras reuniões que nós tivemos e colocou isso. O vereador Juvenil levou essa pauta juntamente. Hoje fui conversar com o Major, Major Sadi, agradecendo o apoio nosso a respeito desse assunto. Porque é isso que tem que acontecer: trabalhar em prol da população. Acabaram com a atividade delegada. Vamos retornar com a atividade delegada. Conversamos muito com a Edna Trali. É uma secretária que sabe da cobrança, e eu já deixei isso claro para, para o governo: que nós iremos cobrar o lado social da nossa cidade. Nós temos várias pessoas nos semáforos, fazendo malabares, pessoas que estão fazendo coisa errada no, no semáforo, pedindo recurso, pedindo dinheiro, tem uma hora que está acontecendo alguns pequenos assaltos. Isso nós vamos ter que fazer uma ação integrada entre a Secretaria da Éder, entre a Secretaria do Paulo Guimarães, entre a Secretaria do Coronel Leôndas, juntamente com a polícia militar. O prefeito feliz está sabendo, isso vai ter que ser feito. A nossa cidade está invadida por pessoas de outras regiões. Isso é fato. Isso é fato. Nós temos que acolher essas pessoas, tratar essas pessoas como o vereador Eslas colocou. Dar o respeito à dignidade. É isso que nós queremos. É um papel fundamental que a Edna vai ter que fazer. Aí a gente está, gabinete nosso itinerante, né, que no mês de janeiro não parou, a gente continua. Aí a gente estava acompanhando a piscina da Vila Maria, né, a condição que ficou lá, voltou a funcionar, aberto para a população, né, que a gente fez isso aí. A Operação Tapa Buraco não só na Urbanova, na cidade toda começou, mas infelizmente ainda nós não temos o material suficiente para fazer todo o serviço na cidade. A população está entendendo, a população está vendo que as pessoas estão tampando os buracos e isso vai acontecer se Deus quiser. Rapidamente nós vamos aí resolver os problemas, a administração vai resolver os problemas e vai ter aquela rotina: um buraco abre, o mato está alto naquele bairro. E nós vamos continuar trabalhando, reivindicando isso da população. É o nosso papel, esse é o nosso papel. Tivemos também presente a reunião com os atletas do PCD. Vereador, estou para avisar o tempo já. Já, já estou voltar. concluindo, presidente. Tá. Juntamente com o vereador Maninho e o Marcão também, o vereador Marcão que apoia essa causa, a gente tem batalhado muito aí a respeito dos esportes. Então, para a gente deixar claro, aqui eu não poderia deixar de agradecer o deputado, o nosso líder, o deputado Afonso Lobato que nós tivemos uma reunião é, com o MTU né, a respeito dos ônibus de São Francisco Xavier o governo do estado nos atendeu uma reivindicação antiga lá da comunidade o ônibus foi entregue quatro novos ônibus do estado uma reivindicação do nosso deputado estadual Padre Afonso Lobato que chegaram os ônibus e agora a comunidade tem mais segurança doutor Alto na estrada que o senhor quantos é, atendimentos o senhor já foi lá atender o senhor colocava isso os ônibus novos agora, a prefeita Daniela de Monteiro Lobato agradeceu muito, isso é muito importante. Homens públicos trabalhando pela nossa região, é isso que nós esperamos dos nossos deputados. É isso que a comunidade espera dos vereadores. Então eu queria concluir é, para falar do assunto só, presidente, rapidamente, do Urbanova. Gente, a ponte do Urbanova, a ponte não, a passarela do Urbanova. A situação está crítica. Eu fui lá com o vereador Marcão da academia, examinamos. Eu fiz essa denúncia aqui no mês de novembro. Está desmarancando lá, está caindo. Já caiu o poste, já caiu tudo lá. vereador Walter Hayat está acompanhando. Nós estamos montando a comissão para acompanhar essa obra que foi feita. E essa obra já foi toda paga. Será que essa obra está na garantia? Qual foi o engenheiro que aprovou? Porque isso nós estamos questionando da administração para saber o que está acontecendo. A obra, está, a, a passarela está inclinando, a passarela está inclinando, está inclinando a ponte do rio. Deve ter tido algum abalo lá com a construção. Então nós estamos pedindo que a prefeitura faça uma vistoria completa nessa obra e também do Parque Ribeirão Vermelho. Porque a obra era para ser entregue antes da eleição, no mês de junho, até agora não foi entregue. Passou dezembro, inauguraram lá e não terminaram a obra. Tem vários defeitos lá no Parque Ribeirão Vermelho, mas na próxima sessão a gente vai trazer isso. Tá? Mandar um abraço para o Almir Ferante lá da Barraca de Batata, que está nos ouvindo. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, Marcão. Da academia. Com a palavra. Questão, questão de ordem, senhor presidente. Só para reiterar, o vereador Cyborg. E eu tenho que parabenizar que realmente tem acompanhado o trabalho dele. É, ali na região do Urbanova, na Esplanada, até o Jardim das Indústrias, ter feito um trabalho espetacular. É, e tudo isso que ele tem colocado é sobre a questão da atividade delegada, Siborgo. Realmente, eu, eu acho bacana você já deixar bem explícito isso, colocado, que já é um do plano de governo do nosso prefeito Felício. É, de acordo com uma reunião com o governo, junto com o nosso presidente juvenil, já tinha sido colocado isso. Então, é, não, não, não é questão de, de repente, vereadores que estavam, apoiavam o grupo do PT na época, na última gestão, nunca conseguiu, não conseguia lutar pela, pela atividade delegada de São José. E agora, com o nosso novo prefeito feliz, com esse compromisso, buscando, também não pode chegar e falar que... Foi a pessoa que vai trazer a atividade alegada, não é? Isso é o nosso prefeito, junto com a base aliada, e colocar aqui reiterar parabéns pelas informações, vereador Ciborgue. E estamos batalhando muito para isso e vamos construir junto a nossa cidade. Obrigado. Só para só concluir, vereador Vargas, vamos agora, como falou o Marcão, fala você. Depois vamos seguir o Rito aí depois aí com a palavra o Dimas. Então, por favor. Senão não vamos embora. Vai falar de novo. Pode falar. Robertinho, obrigado pela, pela parte, que é uma questão de ordem apenas. Primeiro, para corrigir algumas informações. O material escolar, o ano passado, foi entregue no primeiro dia de aula, para todo mundo e completo, sem faltar nada. Diferente do que aconteceu esse ano. Então, o ano passado foi entregue. O Parque Ribeirão Vermelho, a obra não está entregue. A obra não foi inaugurada. Nós tivemos lá... Partes da obra, como quadra de tênis e outros espaços já prontos, que durante o final de semana foram sendo abertos para a população usar. Não houve inauguração ou entrega oficial. O que houve foram partes do espaço do Parque Ribeirão Vermelho liberados para uso no final de semana. Eu estive ontem lá, a obra ainda está com a empreiteira, realizando ali a, a parte de alguns. Finalmente, ali da obra. Depois, a prefeitura faz a vistoria para ver se vai ter o recebimento definitivo da obra. Então, a obra ainda ela não é da população. Entregue para a população. Ela está em praticamente quase finalizada. Tem que passar o engenheiro o fiscal da prefeitura fazer a vistoria. Se tiver OK, recebe dá o termo de recebimento provisório. Porque senão fica colocando histórias aqui, como se já tivesse inaugurado. Não está inaugurado, não foi inaugurado, mas sim aberto em algumas partes para o uso da população durante o final de semana que é, principalmente aquela parte ali da quadra de tênis então esclarecer é, essas, essas duas situações se houver necessidade de mexer alguma coisa da obra da passarela tal obviamente que está na garantia tem que verificar né e corrigir isso não representa nenhum custo para o município se tiver na garantia e se for alguma coisa constatada da obra ok vereador. É, último inscrito a falar é pelo tempo de cinco minutos, o vereador José Dimas. Tem que dar dá? Com a palavra, vereador Ciporque. Vai. Apertei. Está com defeito, né? Ciporque, tá não per... pagou? Está com defeito aqui, Eu acho que é mau contato. Quer ir no outro ali? Vai, vai no outro lá. Então, tá bom. Com a palavra, vou presidente, José Dimas. É, não, vou, não usarei os cinco minutos. Apenas para esclarecer, foi mencionado que a Cristine De Angeli, era diretora do planejamento, mas ela é, ela é orientadora pedagógica. Então, a atual secretária não foi diretora e nem responsável pelos danos. Mas era de confiança. O nome Cristina De Anjos eu conheço muito bem, porque teve quatro anos à frente do, do secretário humano, do trabalho do secretário humano e da secretária Maria América. Então, são nomes que a gente guarda bem e sabe bem. Coisa dificilmente é saber. Os nomes dos quatro últimos secretários do último mandato. Obrigado, boa noite. Com a palavra, vereador Ciborque. Muito obrigado, presidente. Só para é, questão de ordem, eu gostaria de solicitar um minuto de silêncio para a senhora Ana Regina Marciano Marques Ribeiro. Ana Regina Marciano Marques Ribeiro, que faleceu hoje, é uma funcionária da Fundasa, uma funcionária concursada, ela foi conselheira tutelar, cunhada do nosso amigo Neizinho, lá de Santana, morador do Urbanova. Então, aqui os nossos sentimentos e pêsames à família, uma pessoa que estava sofrendo nesses últimos dias, então, os nossos sentimentos e solidariedade por esse um minuto de silêncio. Muito obrigado. Pedido do vereador Eleven, vamos fazer um minuto de silêncio pelo passamento do senhor João Soares de Oliveiras e da Ana Regina Marciano Marques Ribeiro, vereador Ciborg. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão. Você acaba, de acompanhar, você acaba de acompanhar ao vivo a segunda sessão ordinária de 2017. Na sessão de hoje, mais de 700 documentos foram aprovados pelos vereadores. A íntegra dessa sessão você pode conferir no nosso canal do YouTube. Fique agora com a nossa programação. Câmara de São José, a vida da cidade, passa por aqui.